Estamos ao vivo? Aí agora sim. Agora sim. Muito boa noite a todos que estão nos assistindo. Obrigado por estar aqui mais uma vez. Aleph Protásio, diretamente do Estúdio Polo 1, para mais um Polo 1Cast. E hoje aqui com um convidado muito especial, que sempre está acompanhando a gente. E hoje a gente vai ter muita história legal para contar. Professor Hamilton, chega para cá. Já cheguei, já estou à vontade. Vamos nessa. Boa noite Isso a todos. Isso aí. Fala, Cachoba. E hoje na mesa aqui comigo... Ele mesmo! Sou Joey, El Cachoba! tem que ter uma descontração cômica o Cachoba, né? Ó, os meninos pediram pra você chegar um pouquinho mais perto aí, o mic, viu? Eu tô bom aqui, o microfone tá bom? E teste som. Eu, minha voz tá bom? Olha só, hoje a gente tá com... Tá massa aí, produção? Hoje a gente tá diferenciado, hoje a xícara é do Quero Delivery. E já tá com o QR Code aí, Gabriel, na tela? Bota o QR Code aí, viu? A qualquer momento vai aparecer o QR Code aqui na tela. Você pode pedir. Quero Delivery. Aquele app maravilhoso que a gente gosta de pedir o delivery a qualquer um da cidade. Mostra a Cachoba aí. Mostra o boné de luz de Cachoba aí. Mostra aqui. Coisa boa, viu?
Já quero agradecer a presença do pessoal que tá chegando na nossa live. Pedir pra vocês que se inscrevam, que compartilhem, porque vocês vão ajudar nosso canal e vão ajudar a levar histórias boas como a de Hamilton. Vamos começar com aquele padrãozão. Hamilton, você sempre foi daqui de Candeias? Você nasceu aqui em Candeias? Só não nasci. Veio pra cá com que idade, mais ou menos? Primeiro dia de nascido, filho. só levaram minha mãe pra Salvador pra me ter. Só. Eu coloquei a cara no mundo e vim pra cá. E aí, como é que foi essa trajetória? Como foi a infância do professor Hamilton? Hamilton também foi meu professor, ele foi professor de Matheus. Claro. Mais na metade do programa aqui. Muito massa a gente ter essa experiência, assim, né? De ter estudado. Eu falei com o professor Hamilton que já tinha quase 10 anos quando eu vi o professor Hamilton. Sim, como é que foi essa infância? Você sempre estudou aqui nos colégios aqui da cidade? Como é que foi isso? Olha, a infância foi tranquila. A infância, como qualquer infância da minha época, né? Estava na rua o tempo inteiro, brincando, pegava, correndo, aprontando. Tentava. Tentava. Eu tinha a ilusão de ser um bom zagueiro. Eu, com o passar do tempo, caí na realidade e aposentei dos esportes. Ah, tá certo. E como foi... como era... Agora, para os alunos, os meninos vão ficar... E aí, quero saber essa resposta agora de Hamilton. Como era Hamilton como aluno? Fala a verdade. Eu era quase um nerd. Extremamente tímido, introspectivo... Mal me comunicava com quase todo mundo. Tinha aquela panelinha com quem eu me dava mais, a galera mais próxima, normalmente quem morava na mesma rua, estudava na mesma escola. Mas custei a desabrochar, digamos assim. E aí, como é que foi que Hamilton estudou, escolheu as formações? Quais são as suas formações, Hamilton? Olha, eu queria saber exatamente o que é que vocês chamam de formações. Eu sou muito... rabugento com relação a essa história de formações. As pessoas gostam muito de rótulos, títulos pra lá, título pra cá. Eu sou um cara que eu sou muito curioso. Como diz minha avó, aliás, beijão, vó. Eu sou muito tucudo. Eu gosto de conhecer as coisas, aprender, correr atrás, me informar, me inteirar das coisas. E tinha um sonho de fazer direito. Eu tinha uma vontade imensa de me tornar juiz. Isso desde moleque, até os 15, 16 anos, qualquer um que me conhecesse sabia que eu iria ser juiz. Concluí o nível médio, comecei a me inteirar das coisas para saber exatamente o que fazer na faculdade, e foi quando eu comecei a conhecer um outro lado do direito, um lado que eu não considero extremamente bacana. Eu percebia que o direito ele pode fazer coisas maravilhosas, mas que tem um outro lado também que... quando utilizado de forma inadequada, pode trazer muitos transtornos. E nessa busca por alternativas, eu acabei me deparando com as ciências sociais e me apaixonei pela sociologia. Quantos anos, mais ou menos? Cara, eu entrei na UFBA, eu tava com 19 aninhos. E de lá para cá, é sociologia na veia, já teve quem tentasse me arrastar para algumas outras áreas, mas não tem jeito. Eu até gosto demais de outras áreas, me inteiro, busco aprender sobre elas, mas... a paixão é a sociologia, não tem pra onde correr. E você, Cativo, como é que foi a experiência na sala de aula com o Hamilton? Rapaz, assim... fale a verdade. Eu não vou dizer que eu fui um aluno prodígio. Quem falar que eu era um inteligente... Assim, eu gostava. Eu interagia na aula de Hamilton, interagia. Mas... Terminava a aula, rapaz. Você me perguntava o que foi que aconteceu... Sabia responder, não. Não sabia, não. Mas tinha dias também, né, que eu tava meio... ah, não tô afim de assistir a aula, mas... E Matheus sempre foi sair na sala, sempre foi brincalhão. Matheus sempre foi o mascote da turma. Você queria animar a sala, dava missão pra Matheus. Não tinha grupo na sala, panela na sala que ele não futucasse. Sempre foi isso, espontâneo, brincalhão, sorridente. Eu era muito camaleão. Raramente... tu foi meu aluno que os 3 anos do ensino médio, não foi? Raramente você lembra daquela época de um dia que Matheus estivesse cabisbaixo, que não estivesse sorrindo. Olha aí. Já te cortei, né? Eu era esse tipo de pessoa, mas eu nunca desrespeitei nenhum professor. Hamilton tá de prova aí. Né, Hamilton? Aí, ó. Vai perguntar meu professor. Não, é questão assim de querer debater, desrespeitar, entendeu? Falar palavras assim, né? Eu nunca fui. Eu só era meio perturbadinho. De vez em quando escapava uma palavrinha um pouquinho maior, mas a gente cortava pra ficar pequena, né? Claro. Sim, Hamilton. E essa trajetória como professor já são quantos anos?
Cara, eu comecei em 99. Ixi. Foi entrando na faculdade e surgindo a oportunidade de atuar em sala de aula. Mais de 20 anos. A verdade foi meio que por acaso. Eu nunca planejei ser professor. Minha mãe tinha um grupo de colegas que estudavam com ela na garagem lá de casa. Elas tinham o sonho de fazer faculdade. Tinham feito nível médio, tinham feito estudos adicionais, já atuavam como professoras no município, mas queriam uma formação de nível superior. E com toda a dificuldade da época, resolveram se reunir, uma ajudar a outra, contrataram alguns professores para ministrar aulas para elas aos sábados. E nesse vai e vem, um dos professores teve algumas dificuldades, teve que abandonar a missão. Como eu sempre me dei muito bem com matemática, me chamaram para dar umas dicas de matemática enquanto encontravam uma outra pessoa para assumir a função. E nessa brincadeira eu estou aqui até hoje. Comecei na garagem de casa, dando aula para algumas amigas de minha mãe. Algumas delas já eram professoras do município, outras trabalhavam na Secretaria de Educação. Daí, com os contatos, veio a primeira oportunidade de trabalhar como professor encarando uma sala de aula. Lá nos idos de 1999, no Colégio Ieda Barradas, lá na Urbis 1. E mergulhei nesse universo, me encantei, me apaixonei e não abro mão dele por nada. Como é que é essa experiência? Porque assim, são mais de 20 anos como professor, né? Foi professor meio de Matheus. É, tem aqueles alunos que você viu pequeno, você hoje vê com família. Como é que é? Ele tinha que me lembrar que eu tô velho, né, cara? Não. Velho é o mundo. Como é que é essa sensação? Porque assim, eu já conversei com outros professores e eles sempre falam, poxa, tem aquele aluno que você fala assim, rapaz, esse aluno aqui é empenhado, esse aqui é mais preguiçoso, aquele ali, ele tem um perfil assim, um perfil assado, e que às vezes também surpreende, né? Um aluno que às vezes não era um aluno tão estudioso na sala, mas que se torna um adulto estudioso e etc. Tem muitas histórias. Vou te dizer uma coisa que dificilmente as pessoas gostam de ouvir. Normalmente, as pessoas que se desenvolvem mais, que alcançam estágios mais largos, são justamente aqueles alunos que você olhava e dizia, bom, esse aqui não estuda tanto, não se aplica tanto, não tira notas tão grandiosas, etc e tal. Porque, assim, a gente tem muito aquela coisa da nota, da pessoa que parece ser inteligente. Essa semana eu estava falando com um dos pastores da cidade. Eu aprecio mais as pessoas que são dedicadas, que são disciplinadas, que são aplicadas, do que aquelas que demonstram inteligência. Você pode ter a inteligência que for, se você não se aplicar, se você não for disciplinado, você não vai muito longe. Às vezes você tem um aluno que parece ser mediano, mas que corre atrás, busca, rala. Certamente esse vai ter um futuro lindo, vai ter uma trajetória brilhante. Você tem contatos ainda com alguns alunos seus? Muitos. É um deleite você andar pelas ruas, estar nas redes sociais e de repente esbarrar com um aluno. De vez em quando eu tenho umas experiências bacanas lá no CEON que aparecem para as reuniões ou quando são requisitados alguns pais, alguns avós, e quando chegam lá eu falo, professor Hamilton, o senhor foi meu professor. E aí de repente eu fui professor da avó, fui professor da mãe ou do pai, agora eu sou professor do filho. Assim, é muito bacana você ter a possibilidade de participar de um pedaço da vida das pessoas, de ajudar a pavimentar o caminho que elas estão trilhando. E quando você percebe que esse caminho foi um caminho bacana, isso afaga e aquece demais o coração da gente. E quais são os desafios, Hamilton? Ah, tem muitos. Isso aí é a parte boa, né? Ele falou a parte boa. Mas tem alguns desafios também, tem muitos, né? Como todas tem as muitos. Profissões. Educação no Brasil é um grande desafio. A gente tem um gargalo que parece não terminar nunca. Quanto mais a gente luta, quanto mais a gente se esforça, quanto mais a gente batalha, parece que as coisas vão ficando cada vez mais difíceis. Enquanto profissional da educação, é muito triste você perceber os rumos que a educação aqui no país toma. A gente está na Bahia, estado que a gente ama e que é a pior educação em nível médio do país, que conseguiu na pandemia ficar pior do que estava. A gente vê um esforço muito grande de muitas famílias, de muitos gestores escolares, de muitos profissionais, mas não nos é dada a estrutura adequada, a atenção adequada. As instâncias decisórias simplesmente nos ignoram, não nos ouvem, não sentam, não dialogam. Normalmente as políticas educacionais são impostas de cima para baixo sem consultar os principais participantes desse processo, que são os alunos e os professores. Isso é triste,
Porque, de repente, investem milhões e milhões em ações midiáticas, mas que lá na ponta, de verdade, não trazem resultados. Quando várias outras coisas poderiam ser feitas e que iriam trazer coisas maravilhosas para a educação e para as vidas das pessoas, transformar para melhor a sociedade, mas simplesmente ignoram. Eu cresci ouvindo dizer que a educação não dá voto. Pelo contrário, quando você instrui, quando você conscientiza o indivíduo, ele vai se tornando cada vez mais crítico e vai dizer não para um monte de governante picareta que tem por aí. Mas eu acho que isso aí é estratégia deles. Não. Sim, querer... sem dúvida. A crise da educação no Brasil é um projeto, não é uma crise. Isso é planejado. Sim. Quando a gente ouve histórias de escolas, de alunos, é muito saudosismo. E você para avaliar esse saudosismo, você vai ver teus pais, teus avós dizerem: pô, a educação da minha época, a escola era maravilhosa. Mas vem cá, que época era essa? Porque aqui no Brasil, a educação sempre foi para as elites. Até muito pouco tempo atrás, só quem tinha acesso à escola eram os filhos das elites. A educação começa a ser universalizada aqui no Brasil em meados do século passado. E qual foi a escola que foi universalizada? Justamente a escola pública. E aí você tem uma migração dos filhos das elites da escola pública, que era uma escola de qualidade, para as escolas particulares, que passam a ser as escolas desejadas por todo mundo. E a escola pública, ela vai ficando relegada, sem estrutura, sem investimento, sem a atenção necessária, e vai sendo sucateada, até o quadro que a gente vê hoje. Então, assim, não é por acaso. As coisas foram planejadas para serem assim. A pergunta que eu sempre faço é: até quando nós vamos aceitar que as coisas sejam dessa forma? É, a gente tem que se posicionar, né? Não importa no âmbito que esteja. É, a gente recebeu muitos políticos aqui no podcast, e eu costumo sempre dizer que a gente não precisa esperar que os políticos tomem uma ação por nós. Porque, como cidadão, você pode se posicionar e você pode ser um líder de um bairro, um líder de um local. Mas o grande problema é que, como o Matheus falou, né? Acaba sendo um ciclo, sabe? Porque, tipo, se eu não tenho conhecimento, eu não sei que eu preciso do conhecimento. Já é basicamente isso. Basicamente, entendeu? Isso aí. Porque existem os níveis de conhecimento, né? Não, não é só, eu sei ler e escrever, eu tenho um conhecimento a nível de saber das coisas cotidianas, mas talvez um conhecimento profundo em história, em sociologia, em filosofia, em saber de outros países o que acontece na educação, saber da história do nosso país, o que acontece com a educação e por que está dessa forma. Porque eu acompanho um rapaz no marketing, que é Érico Rocha, ele diz assim: quanto mais o seu cliente sabe, mais ele compra de você. Quanto mais ele sabe, quanto mais informação ele tem, mais ele tem capacidade de conseguir escolher o que ele quer. Então, obviamente, quanto menos informações você tem, menos capacidade de escolher se tem também. Sim. Nas ciências humanas, a gente costuma dizer que a história, ela costuma se repetir, ou como tragédia ou como comédia. Eu adoraria que a história aqui no Brasil se repetisse como uma comédia, mas tem sido uma tragédia atrás da outra. A gente vê as pessoas simplesmente ignorando os fatos históricos, os acontecimentos, e aquela velha história, não aprendida, é lição repetida. Se você não é capaz de reconhecer os problemas, de reconhecer os erros e a partir daí tentar corrigi-los, eles vão se repetindo e se repetindo como um círculo vicioso. E vai trazer coisas nefastas para a vida de todo mundo. Quando a gente fala de posicionamento, eu gosto muito da palavra política, só que as pessoas têm um entendimento errado. Por aqui as pessoas pensam que política é eleição. Não são. Não são a mesma coisa. Eleição é uma etapa do processo político. E aí vai uma opinião minha: é a etapa menos importante. É a etapa em que você vai fazer uma escolha. E se não for uma escolha adequada, consciente, vai ter um preço caro a pagar. Mas o pior é o cidadão que não se posiciona politicamente e que acaba compactuando com tudo de errado que tem aí, com todas as mazelas que a gente vivencia todo santo dia. É aquele cidadão que bate no peito orgulhoso dizendo: eu não me meto com política porque em política só tem ladrão. Cara, a gente faz política o tempo inteiro, todo dia. Política é posicionamento.
Política é você defender o interesse seu, do outro, da coletividade. Quando você se posiciona, você está tomando posicionamento político. E a gente faz isso desde que a gente nasce. Quando você negocia com seu pai ou com sua mãe o valor da mesada que tu vai receber, você está fazendo política. Quando tu está num relacionamento, tu negocia, você vai almoçar no lugar X, você vai no lugar Y, você está fazendo política. Por que que a gente é capaz de fazer isso no nosso âmbito pessoal e no âmbito coletivo a gente deixa isso nas mãos dos outros? A gente escolhe pessoas que não representam aquilo que a gente pensa e pegamos um cheque em branco e entregamos nas mãos dessas pessoas. E o pior, a gente entrega o cheque e não acompanha. A gente elege uma pessoa hoje, essa pessoa vai passar 4 anos fazendo o que quer e bem entende, sem qualquer tipo de fiscalização popular. Aliás, a nossa legislação ela é pródiga em dar poder ao povo, e o povo não utiliza esse poder. Nós temos aí uma vastidão de conselhos de controle municipais, estaduais, federais, e a população não participa. Muito do nosso povo não sabe nem que esses conselhos existem, não fazem ideia do potencial que esses conselhos têm de fiscalizar a ação do poder público e de propor políticas públicas. Só que essa informação não chega lá na ponta, ou quando chega, chega distorcida. A pergunta, mais uma vez, é por quê? Pois é. Eu tenho, só dando um breve aqui, uma pausa no nosso assunto... Eu tenho duas notícias boas e uma ruim. Qual é que você prefere primeiro? Pro podcast. Qual é que você prefere saber primeiro? Escolhe e manda. Ó, então vou começar com a ruim. A ruim é que a gente começou um teste de quintas-feiras e no final desse mês a gente para, certo? E a boa é que tem um sorteio na nossa página que você pode participar agora, vai ser no final do nosso programa, hoje ainda. Tem um sorteio empresária de sucesso lá no Instagram. Vai lá e confere, beleza? E tem outra boa também. O Paulãocast agora tem um blog no nosso site. Entra no Instagram e acompanha que vocês vão conseguir ver o blog. Todas as matérias vão ter agora os seus portais de notícia. Vai ter um resumo lá no site, você vai poder conferir, vai poder acompanhar. Voltando para essa questão de política e de trajetória de vida. É, beleza. O senhor já se candidatou alguma vez? Já pensou? Continua pensando em se candidatar? Olha, hoje não. Eu já tive a ilusão de que eu podia mudar o mundo. Hoje em dia eu não tenho mais essa ilusão. Eu posso mudar a mim. Eu posso afetar as pessoas que convivem comigo e torcer para que essas pessoas sejam agentes multiplicadores daquilo que eu penso. Na medida que eu as estou influenciando, elas podem influenciar outras pessoas. Mas em termos político-eleitorais, não tenho a menor intenção. Eu me desfiliei de partidos políticos, não faço mais parte desse tipo de coisa, porque eu não acredito mais na efetividade das eleições, na efetividade dos partidos políticos. Eu peço às pessoas que me apontem um único partido político em que a gente possa olhar e dizer assim, pô, esse aqui dá para confiar, esse aqui é 100%, esse é coeso, esse é unido, esse vai nos defender. Não tem? Não tem. Então, assim, eu não posso mais me permitir fazer parte de uma instituição, de um coletivo que não condiz exatamente com aquilo que eu penso, que não defende aquilo que eu defendo. E aqui eu não estou fazendo alusão à esquerda, à direita, à centro, eu estou me referindo a todos eles. Eu não posso querer participar de um processo eleitoral num país em que você é obrigado a votar. E ainda aparece a propaganda na televisão dizendo que é um direito do cidadão. Mas que direito é esse? Que se eu não exercer, eu sou punido. Um país em que, para que você seja candidato, caso você queira tentar levar alguma transformação, obrigatoriamente você tem que ser filiado a um partido em que o mandato não é teu. Você foi eleito, você recebeu os votos, mas o mandato não é do partido. Então, num ambiente como esse, eu não caibo. Simples assim. Mas quantas vezes assim você chegou a se candidatar? Eu fui candidato a vereador em 2012 pelo PSOL. O que foi uma experiência fantástica. Eu aprendi sobre política em 4-5 meses, o que eu nunca tinha aprendido na vida inteira. Mas antes você já chegou a pesquisar sobre política? Ou foi a partir dessa oportunidade que você... Eu sempre amei política. Eu amo política, eu me inteiro, eu vou em busca, eu tento trazer informações para as pessoas. Mas, repito, para participar da militância partidária, para participar da militância eleitoral, eu prefiro ficar à parte.
Eu prefiro emitir opiniões, eu prefiro conscientizar pessoas e esperar que cada um faça o melhor que puder fazer. Sem ver a sua mensagem, né? Exatamente. Eu sou mais útil, por exemplo, num grupo discutindo o que é melhor para uma determinada comunidade do que jogar dentro de um partido político, tendo que fechar os olhos para algumas coisas que eu não concordo. E fora que às vezes você tem a intenção de querer fazer algo diferente, fazer algum tipo de mudança, e por você ser aquele menorzinho, você ou você fica de fora ou você tem que se corromper. Como eu não pretendo fazer nenhuma coisa e nem outra, cai fora desse lado. Deixa com minha sala de aula, com meus grupos, com minhas discussões fora de partidos, fora de política eleitoral. Acho que dá um resultado bem mais bacana. Você consegue discutir e promover transformações com muito mais profundidade. Aliás, é sintomático que a gente veja a cada 2 anos, durante o período eleitoral, promessas mirabolantes. Todo mundo fica preocupado com saúde, segurança, educação, mas concretamente se discute o quê? É lugar comum se falar que vai, sei lá, a guarda municipal, vai reforçar a polícia, vai criar leis mais restritivas, vai reformar escolas, vai fazer... O que de concreto tem sido feito? Todas as eleições é a mesma papagaiada. Eu quero saber a da ponta. No dia a dia do cidadão, no dia a dia da gente, na hora que você precisa ter acesso a um banco, por exemplo. Aqui em Candeias as pessoas sofrem, precisam levantar para pegar uma fila de banco 5 horas da madrugada para conseguir ter acesso a uma senha lá para 10, 11 da manhã, para ser atendido pelo banco final da tarde. E às vezes para desbloquear uma senha, para pegar um cartão. Isso acontece na Caixa Econômica todo santo dia. Cadê as autoridades agora para fazerem alguma coisa? Todo mundo assiste calado. Então, assim, se não é para representar o que vai resolver a vida de todo mundo no dia a dia, na hora que o calo aperta, então aí para quê? Não me interessa a proposta estapafúrdia ou mirabolante. Eu quero saber concretamente no que essas pessoas vão nos ajudar. Com certeza. E deixa eu interromper rapidinho, professor Hamilton. Eu sei que a conversa está muito amistosa aqui, muito boa. É para comunicar que o Adolf precisou de uma saidinha, é para resolver uma agenda muito importante de trabalho agora para ele. E eu vou estar aqui com vocês na mesa batendo esse papo muito gostoso. E estou percebendo que o professor Hamilton é muito militante. E eu gosto disso porque a gente pode levar... Depende do que você chama de militante. Pronto. Às vezes até a conversa é para um debate mais amistoso, né? Eu gostaria, professor Hamilton, que de repente, já que o senhor está falando muito sobre política agora, o senhor disse que foi filiado ao PSOL e saiu, como vereador, não é isso? Saiu como candidato. Conta pra gente um projeto que o senhor tinha, que o senhor achava que assim fosse legal para ser realizado, se esse projeto já foi realizado por outra pessoa, por outro vereador, ou se ainda não foi. Conta pra gente assim como seria. Naquela época, a gente vivia um contexto de muita efervescência institucional aqui em Candeias. A gente vinha de uma eleição de uma prefeitura que não conseguia lidar com os servidores de forma adequada, não dialogava com a comunidade. A gente não tinha, por parte da Câmara Municipal, os vereadores irmanados na tentativa de melhorar a cidade. Era cada um por si, Deus por todos. A gente tinha uma cidade que tinha um arcabouço legal completamente estapafúrdio. Leis que estavam defasadas, outras leis que eram necessárias e que não existiam. Então, na época, uma das minhas principais pautas era, primeiro, reformar o regimento interno da Câmara Municipal, que está cheio de pendências até hoje. Olha, eu fui candidato em 2012. A gente está em 2022. 10 anos se foram. E o regimento não foi devidamente atualizado até os dias de hoje. A gente tem uma prefeitura que, na época, boa parte do secretariado era de fora. E, assim, nada contra ninguém de fora. Mas a gente tinha pessoas qualificadas aqui na cidade, né? Que conheciam a realidade da cidade e que não eram aproveitadas. Técnico, né, professor? Isso principalmente. Eu diria que até hoje a gente ainda carece de um secretariado técnico. E, óbvio, esses cargos são cargos de livre escolha do gestor que está à frente do município. Mas a gente pode pensar em critérios mais específicos e mais substanciais para trazer o que há de melhor para a população. A gente tinha um quadro de pessoas que estavam à frente da administração da cidade e que tinham problemas judiciais.
E, na minha concepção, isso é inadmissível. Como é que eu tenho um representante da cidade que judicialmente está todo encalacrado? Então, eram coisas como essas que eu defendia à época. Defendia, e já falei aqui sobre isso, por exemplo, uma participação efetiva da população e da comunidade nos conselhos municipais. As políticas públicas não podem ser colocadas de cima para baixo. Os gestores não são senhores da verdade. As políticas públicas são para o povo. É o povo que sabe onde o seu calo aperta. Então é o povo que tem que apontar o que é que precisa ser feito. E a partir de uma discussão mais ampla a gente chegar nessas políticas. É interessante também observar, Catioba, o uso da rede social também, né? Tem, um adendo muito interessante nisso, porque hoje as pessoas que sofrem, muitas vezes, conseguem até falar mais alto através da rede social, né? Podemos ver, tipo, diversas pessoas fazendo queixas, denúncias Sim. através da rede social. Essa é uma forma também da população, né, estar mais envolvida até na gestão, não é isso? Com toda certeza. O único problema é que a gente tem tanta especialização no uso das redes sociais que boa parte dos gestores, boa parte dos candidatos e dos partidos acabam dominando e controlando as ações de redes sociais, controlando determinadas narrativas. E de repente um problema que é gravíssimo acaba se passando como um problema mais light, como um problema mais tranquilo. E o povo precisa estar acordado para isso. As redes sociais são um instrumento poderoso, mas também é um instrumento que pode ser usado para manipular e a gente tem que estar atento. Com certeza. E assim, esse Hamilton de hoje, o Hamilton de 2022, eu sei que é cheio de projetos, muitas ideias. Conta pra gente aí, professor Hamilton, um projeto bacana de 2022. Um segredinho seu. Alguma coisa que tá saindo do forno aí do professor Hamilton. Olha, não tem segredo. Desde, assim, eu era muito reticente com o uso de redes sociais. Na época que Matheus era meu aluno, já tinham alguns alunos que diziam: ah, professor, por que você não faz um blog? Por que você não usa isso? Por que você não usa aquilo? E eu sempre fui muito tímido, eu ficava muito envergonhado, eu não queria aparecer na frente de câmera e nada disso. Com a pandemia, se impôs uma necessidade. Os alunos ficaram literalmente largados das traças, as aulas foram suspensas, o governo estadual não dava nenhum direcionamento do que ia ou do que não ia ser feito. O vestibular estava batendo as portas, o Enem também, e os alunos necessitando de orientação. E a ferramenta que eu tinha era o Instagram. Então eu ressuscitei uma conta antiga aí que eu já não usava há trocentos anos no Instagram e comecei a utilizar para dar aula, para fazer lives, para disponibilizar conteúdo para os alunos que iriam fazer Enem, concurso, vestibular. E, para meu espanto, essa história foi crescendo, foi ganhando dimensão, foi chegando mais gente. E, a partir daquilo, eu percebi o quanto era possível fazer utilizando a tecnologia. Hoje eu faço mentoria, hoje eu ministro palestras, hoje eu ministro minicursos, faço uma série de ações voltadas para esse público que tem uma necessidade de conhecer, que tem uma necessidade de se desenvolver e que no mais das vezes não tem a condição que um ou outro tem de pagar uma instituição privada para ter acesso a esses conteúdos e normalmente ou eu faço a um custo infinitamente mais baixo, ou eu faço de graça, enfim... tem sido esse o meu projeto, levar conhecimento e desenvolvimento para quem quer ter acesso a isso. Agora, você está falando do que está para sair do forno, esse mês, essa reta até o final do mês, eu devo estar começando uma nova turma de mentoria e lançando um novo minicurso, voltado para aquela questão do aprendizado. O que é que a gente tem na prática cotidiana? As pessoas se matando de estudar, ouvindo cobrança de tudo quanto é lado, se esforçando, ralando e sem conseguir aprender direito. Uma bronca que eu tenho da escola enquanto instituição é que a escola não ensina, no mais das vezes, as pessoas a aprender. Você entra na escola, você é colocado lá numa turma, você vira um número, você vira um dado e é cobrado de você resultado. Você tem que tirar nota X, Y e Z, você tem que ter o comportamento assim ou assado e vão te dar prazos e tarefas, mas raramente te dizem como fazer. E aí você cresce achando que a escola é ruim, que a escola é um saco, que a escola não presta, que a escola desgasta, que a matéria assim é horrível, que a matéria assada não é para você. Você começa a pensar que o problema está em você. Porque se todo mundo te cobra resultado, é porque é possível chegar no resultado. Então, se eu não consigo chegar lá, o problema está em mim. Na verdade, não. Ninguém te pega pela mão e te diz, olha, isso aqui é melhor você aprender desse, daquele jeito. É a metodologia, né? Exatamente.
Então, assim, você não vê nas escolas alguém virar para o aluno e dizer: vem cá, vamos descobrir qual é o teu perfil de aprendizado, porque de repente você está estudando por livros ao invés de assistir aulas, não vai ser legal para você, você vai ter mais dificuldade. Ou de repente o aluno é sinestésico, ele precisa colocar a mão na massa, mas ele não sabe nem o que é isso, porque a escola não conta. Eu vejo propagandas de meio mundo de lugares aí, dizendo que estão preparando alunos para Enem, para vestibular, e quando você vai olhar, a preocupação é única e exclusivamente com o conteúdo. Exatamente. Ninguém procura saber como é o dia a dia daquele aluno, o que ele já sabe, o que ele não sabe, qual a disponibilidade de tempo que ele tem, qual é o perfil de aprendizagem dele. Tem de equipamento em casa. Exatamente. Como organizar a vida dele para que ele possa se preparar de forma adequada para conseguir. E aí todo mundo começa a pintar um monstro. O vestibular e o Enem são coisas inalcançáveis. Eu vou fazer porque tem uma pressão grande que eu tenho que me inscrever, mas eu acho que não dá para mim não, que eu não consigo, porque eu não tenho essa inteligência toda. Gente, não é por aí. Então é isso que eu tenho buscado mostrar para as pessoas que me acompanham nas redes sociais. É possível você aprender qualquer coisa. Você só precisa descobrir qual é a melhor estratégia para que você aprenda. A maneira como você vai aprender é diferente da que eu aprendo, é diferente da que Matheus aprende. Cada ser humano é único. A gente tem que descobrir quais são as nossas características para, a partir daí, potencializar os nossos resultados. Com certeza. Assim, professor, eu lembro que na universidade, né, tínhamos as aulas de fisiologia, que ele mostrava para a gente como é que funcionava aquele sistema. Depois ele pegava uma peça anatômica, né? E aí, assim, colocava na mão da gente, a gente começava a olhar aquela peça ali, às vezes era até um cadáver, a gente olhando assim, aquela coisa bem assustada, assim, e aprendendo como é que funcionava na teoria antes, depois na prática como é que funcionava aquele sistema. E muitas vezes a gente até fazia musiquinhas, Matheus, para gravar os sistemas, tipo, onde é que tava tal coisa, por onde que passava tal artéria, por onde passava tal órgão, até para memorizar, né? Até para endossar a questão de falar sobre a metodologia, muito importante. Porque muitas vezes você está dentro de uma sala de aula, você tem um professor, entre aspas, engessado, aquela pessoa que chega cedo na sala, que risca o quadro todinho, espera dar horário, depois começa a aula. Parte daqueles alunos aprendem, absorvem aquele assunto, outra parte não aprende e não absorve. Porque fica lá largado. Exatamente, porque é uma metodologia... É abandonados, eles são abandonados. Parte, mas não engessada para uma outra. Fala só para cima, são só 4 horas, mudou. Ah, beleza, então... É bom. Isso aí, os 4? Pronto, pessoal. E assim, esse lance muito engessado, algumas pessoas que têm uma educação em casa mais engessada, mais rígida, acaba levando muito bem essa questão. Mas as pessoas que têm uma educação mais liberal acabam tendo essa dificuldade. Eu passei isso na universidade. E ouvindo aqui você falar, cara, me lembrou muito esse período em que eu tive que me desdobrar para aprender coisas que eu não fazia nem ideia. Muitas vezes até, professor, alguns assuntos simples que a gente deveria estar pegando aqui no, tipo, no ensino fundamental, no ensino médio, coisas que chegavam na universidade eram um boom pra gente, né? Aquela coisa, meu Deus, isso aqui. Aí o professor falava, isso aqui vocês já deviam saber desde o ensino médio. Eu, meu Deus, não faço ideia o que é isso que ele tá falando, sabe? Eu vou fazer uma analogia para você perceber como a escola tá defasada. Imagina como eram construídos os carros 2 séculos atrás e compara como esses carros são confeccionados hoje. A mudança foi gigantesca, foi colossal. Imagina como é que se plantava e colhia alimentos 1 século atrás e como isso é feito hoje. Produção de roupas, e a gente pode elencar aqui um monte de coisas. Tudo evoluiu, tudo mudou, tudo foi aperfeiçoado. Agora, começa a pensar como era a escola 2 séculos atrás, 1 século atrás. Era exatamente como é hoje. Os alunos chegam num horário determinado, entram numa turma e você tem lá uma plateia que é tratada como se fosse todo mundo igual, só que não é. Exatamente. Um professor lá na frente com um quadro ou uma lousa em que ele vai escrever, ele vai emitir aquilo que normalmente as pessoas consideram conhecimento, mas que na verdade é apenas informação, vai emitir da mesma forma para todo mundo que está sentado ali. Pessoas diferentes, que têm estímulos diferentes, que têm perfis diferentes, e se espera que essa diversidade toda absorva, compreenda e aplique aqueles conteúdos imediatamente. Quer dizer, é uma fórmula completamente equivocada e que é repetida até hoje, salvo raras exceções. Isso não tem como dar certo. Então, pessoal, vamos lá, né? Deixa eu fazer uma pequena pausa aqui, pessoal, para falar sobre os nossos patrocinadores. Agradecer a todos eles aí. A Fest Massa, Pizzaria de Candeias. Agradecer também ao Pé de Açaí, né? Açaí top, Matheus. Chegou aqui para mim semana passada.
o açaí do que era do pé de açaí. Agradecer também ao pessoal do Chef's Club, né? Pizzaria que também aqui no bairro do Marambá, para quem não conhece, vale a pena vir conhecer aí. E agradecer também ao patrocinador especial de hoje, é o nosso patrocinador mestre, mostra aqui o Matheus, o Quero Delivery. Quero Delivery, sempre aqui com a gente. É o nosso aplicativo número um de comida, né? De delivery. E ó, para quem não conhece, baixa aí o aplicativo. Faça o QR Code? Faça seus pedidos. Tá, cadê a produção? Cadê o QR Code? Qual é o lado? Esquerdo, direito? Cá aqui? Isso aqui, ó. Tá vendo aqui? Pode aqui apontar a câmera do seu celular e baixar o Quero Delivery e pedir o seu delivery. Vamos continuar, professor. Vamos falar de coisa boa. Já que estamos falando de comida, vamos falar de panetones, né? Conta pra gente essa história de panetones aí. Como é que surgiu? Rapaz, essa história é um barato. Mais uma das coisas que aconteceram em minha vida completamente por acaso. Eu acho que, tipo assim, ó. Os alunos deles, né? Que, no caso eu, foram 3 anos com a Milton. Aí a estratégia dele, como é que eu ainda vou continuar na vida dessas pessoas? Ah, já sei. Panetone de professor. Mas conte aí, Milton, como foi? Assim, eu sempre fui alucinado por panetone. Eu gosto demais, demais. E tinha que ficar o ano inteiro esperando o final do ano, aquela coisa de Natal, para as lojas começarem a vender e eu poder me deliciar. E, cara, era um martírio. Então, um belo dia, em casa, sou já casado, com filho, disse, bom, vou tentar uma receita de panetone aqui para ver se presta. E aí fui fazendo de forma meio rudimentar, na mão mesmo, sofri horrores. O professor Milton metia literalmente a mão na massa. Exato, meto a mão na massa até hoje. Mas assim, não tinha experiência nenhuma, então você virar 3, 4 quilos de massa no braço... Cansa. Cansa demais. Mas fiz e assim, o sabor ficou maravilhoso. A textura era um problema, mas o sabor ficou maravilhoso. Me deliciei, o tempo passou. Meses depois, minha mãe resolveu comprar uma máquina, uma batedeira profissional. Ela sempre fez muitas coisas para a comunidade, etc e tal, e resolveu que ia adquirir esse equipamento para facilitar o trabalho dela. Um belo dia, entrei em contato com minha mãe. Me empresta essa máquina aí que eu vou tentar fazer um negócio aqui. Só para fazer um teste. E a ideia era essa. Só para fazer um teste. Fiz o teste, ficou sublime. Mas minha esposa não gosta de panetones, ela não gosta de frutas cristalizadas. A paixão dela é o chocotone. Disse, bom, não vou deixar ela na mão. Não. Aliás, pode, beijo, né? Viu, amor? Eu não sei que pode. Você tá acompanhando, lembra que eu te amo, viu? Tem que fazer a média, né, com a patroa. A média e o escambau, meu amigo. Aqui é amor de verdade. Aí acabei fazendo o chocotone também e, enfim, foi a maior festa em casa. Era uma época de final do ano, conselho de classe na escola. E pra quem conhece, panetone e chocotone, você não tem como fazer uma quantidade miudinha. Você acaba fazendo um maceiro, acaba saindo uma quantidade grande. Bom, a gente não vai dar conta disso. Então, embalei tudo e levei pra distribuir no trabalho. Em meio ao começo do conselho de classe, você distribuindo panetone e chocotone pra galera. E a galera não entendeu nada. Comeu e alucinou. Não, quando é que você vai fazer de novo? Porque eu quero e não sei o que. Calma, gente, peraí, isso é só um teste. Não, mas você tem que fazer e quanto custa? Eu disse, opa, peraí que esse negócio pode dar um caldo aqui. Pode dar certo, né, professor? Voltei para casa, conversei com minha esposa, conversei com minha mãe e começamos a empreender. Comecei a fazer panetones de forma artesanal dentro de casa e a demanda foi crescendo, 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 crescendo. E a gente está até hoje. Lá se vão pouco mais de 3 anos fazendo panetones e chocotones artesanais. E vem cá, Milton. E a máquina de sua mãe? Você devolveu? Eu não só devolvi a dela, como comprei a minha. Pronto. É isso que eu queria saber. Porque a partir desse... Foi uma evolução, né? Surgiu a ideia, quanto custa, foi a virada de chave. Não é isso? Com certeza. Quanto é que custa? Ele foi lá, refletiu, conversou com a esposa, conversou com a mãe. Pensou direitinho, mãe, né? Chegou a época, né? Eu acho que foi gratificante pra você. Mãe, vou te devolver a sua aqui que eu vou comprar a minha, tá bom? Cara, o mais gratificante não foi nem isso. É que assim, a gente começa com panetones e chocotones, passamos o ano fazendo, e aí a grande sacada é que a gente começou a produzir o ano inteiro.
Então, qualquer pessoa que quisesse um panetone, um chocotone, não precisava mais ficar esperando o período de Natal. Entrava em contato com a gente que a gente produzia. Produzia aos 12 meses o exatamente. E assim, professor, como que faz essa entrega? O senhor ainda vende na escola, nas escolas? Não, não. A gente continua trabalhando em casa. E a gente conta aí com os valorosos mototaxistas para fazer aquela entrega de qualidade. E assim, como eu dizia, a experiência não parou por aí. Eu resolvi meter a mão para fazer pão. E do nada me deparei com uma receita de um pão de abóbora. Disse, pão de abóbora? Será que isso presta? Foi fazer o teste. Eu fui fazer o teste, dei umas incrementadas e começamos a fazer pães. O negócio foi expandindo e um belo dia encontrei com uma das pessoas que já foram entrevistadas aqui, a Vanessa, a nutricionista. O filho dela é autista, não pode consumir glúten, não pode consumir leites ou derivados. E ela começou a me falar, poxa professor, por que, que o senhor não tenta fazer um pão sem glúten, sem leite, etc e tal? E eu ficava sempre com aquela dúvida, cara, será que eu consigo? Será que fica bom? Comecei a bater, testar daqui, testar dali. Deu certo. E hoje em dia a gente produz uma variedade de alimentos sem glúten, sem leite, low carb, enfim. Você acha de tudo. Coisas saborosas, umas para quem tem restrição X, outras para quem tem restrição Y. E a gente vai todo tipo mergulhando. De público. Tudo com extrema qualidade, sabor e atendendo a todas as demandas. E amor e carinho também, né? Com certeza. Fala em amor e carinho, tem uma senhora, não sei se é senhora, se eu posso chamar assim, né? Iracema Ferreira Santos de Assis. O senhor conhece essa com certeza, minha princesa, meu amor, a dona do meu coração. Ela comentou aqui na nossa live de hoje, beijos, meu amor, também te amo, vida. Olha só, então, pessoal, ó. Aí vocês que estão de casa, querem participar da nossa live, só é comentar aqui, que vamos ler seu comentário também, viu? Agradecer também a participação de todos os nossos internautas que estão ligadinhos, Matheus. A Thaís Santana, o Civaldo Sebastião, Patrícia Pinho, Daniel Santos, aí ó, Palminhas e Verdade. Joab Rosa também, saudando o professor. Joab é uma das pessoas que trabalham com a gente fazendo as entregas. Olha aí, então tem... Ah, Joab Rosa, ele... Pronto, eu conheço também o Joab Rosa. Foi meu aluno. Aliás, ele, a prima dele, enfim. Se eu for fazer uma lista aqui, metade de Candeia já passou por uma sala de aula comigo. Pronto. Então, fazendo essa brincadeira aí, eu percebi que os meninos aqui da Squad Hack, que é que está produzindo essa live hoje, parece que todos foram seus alunos, né, pessoal? Quase todos. Quase todos. Aqui tem algum rostinho que não foi seu aluno que o senhor queira apontar? Cara, você vai apelar pra minha memória ali, ó. Apareceu um rostinho ali, ó. Olha pra aqui, rostinho lindo. Pessoal compartilhando. Eu não tive a sorte de ser aluno do professor Hamilton, infelizmente. Ainda. Eu vou repetir, daqui pro final do mês eu tô lançando um mini curso novo aí. É só se inscrever. A sua oportunidade de falar assim, ó. Eu já fui aluno de Hamilton. Vamos seguir então, Matheus. Vamos seguir. Vamos seguir. Professor, fala pra gente um pouco aí. Fiquei sabendo também que o senhor tem um livro, né? Tem um livro publicado? Tem, lancei no último dia 31. No último dia 31, agora do mês passado? Exatamente. Maravilha. E como que é o nome do livro, professor? Guia Ilustrado para Ter uma Memória Fantástica. Memória Fantástica. É uma técnica? O que é o livro? Fala pra gente um pouco. Assim, depois de muitos anos como professor, eu ficava muito inquietado com a dificuldade que muitos alunos tinham para aprender. Quando você começa a perceber que o aluno está se esforçando, está batalhando e ele não aprende, você como profissional também fica triste, porque você percebe a angústia do aluno. E aí eu fui, como sempre faço, pesquisar. Vem cá, o que é que acontece? Que a gente tem a impressão, no mais das vezes, assim, grosso modo, de que se fulano não aprendeu é porque não buscou, é porque não se dedicou, é porque não estuda. E na prática a gente percebe que muita gente se dedica bastante, mas o aprendizado não vem. E a pergunta que eu fazia era aquela pergunta de sempre, por que que essa pessoa não consegue aprender? E muitas das vezes não sabe nem responder o porquê também. Exatamente. E aí eu fui começar a pesquisar, fui pesquisar psicopedagogia, fui estudar neurociência e aprender como é que o nosso cérebro funciona e como se dá o processo de aprendizagem, tanto de fora para dentro, quanto internamente em cada indivíduo. E lá se vão, nessa brincadeira, mais ou menos uns 6 a 7 anos mergulhando nessas coisas. Como eu disse, com a pandemia surgiu a necessidade de dar suporte aos alunos e
o que a gente percebia muito era aquela queixa de sempre. Eu estudei, eu aprendi, mas eu não me lembro. E por que que você não lembra? E aí eu comecei a mergulhar num outro universo. Como é que funciona a nossa memória? O que é que a gente pode fazer para aperfeiçoar a nossa memória? Para parar de ter os brancos, os esquecimentos e aquela coisa toda que traz um monte de problemas para a gente. Então, estudei e num belo dia sopraram em meu ouvido. Vem cá, por que que você não escreve sobre isso? E aí eu disse, bom, escrever sobre isso... Eu não tenho tese, eu não fiz uma pós-graduação. Ah, mas você fala tanto sobre isso, você faz live, você instrui um monte de gente. Por que não? E aí a coisa ficou no, na orelha, sabe? Aquela pulguinha, né? Vamos lá, vamos tentar e etc e tal. Eu disse, bom, e lá vai. Vamos nós. Comecei a tentar e tentava daqui, tentava de lá, as ideias não fluíam. Num belo dia, sentei na frente do computador e despejei. Acho que não levaram 12 horas e eu já tinha quase que todo o conteúdo do livro Caramba. Esquematizado. Eu tenho um lance muito louco na hora de escrever. Ao longo da vida eu amo escrever e já escrevi bastante. Mas eu sou meio incerto. Tem períodos em que eu produzo muito e tem períodos em que... as ideias fluem, mas eu não consigo passar para o papel. Mas no caso específico desse livro, uma vez que ele estava ali, as ideias estavam todas ali, a dificuldade era como fazer para colocar no papel. Como fazer para transformar aquilo que estava no computador em livro. E aí eu tomei um grande susto. A gente sempre fala da dificuldade das pessoas em ler. Ler no Brasil é uma dificuldade. As pessoas não têm o hábito. E uma das razões é porque a leitura é cara. Livros são muito caros. Isso eu sempre tive uma noção. O que eu não tinha noção é o quanto era caro publicar. Eu entrei em contato com algumas editoras, conversei com alguns conterrâneos aqui de Candeias que já publicaram livro e quase todos me falavam da dificuldade que era. Primeiro, porque é do custo. E segundo, porque boa parte das editoras literalmente lhe colocam no bolso, te amarram por completo, você não tem controle sobre tiragem, você não tem controle sobre exibição, sobre propaganda, sobre vendas. E eu disse, cara, isso é complicado. Mas eu não posso desistir da ideia, já tá ali. Exatamente. E tá falando do seu sonho, né? Sim. É como se pegar um filho e entregar na mão de outra pessoa para que cuide. Tem toda essa dificuldade na aceitação também. Você tem, né, uma ideia? Eu conversei com um autor aqui de Candeias, amigo meu, que... a editora prometia para ele uma determinada quantidade de impressões e imprimia menos. Ele não tinha acesso nem aos relatórios para comprovar quantos livros estavam impressos, que prometia exibir em tais e tais lugares e ele não tinha a liberdade de verificar nesses lugares para ver se os livros estavam lá mesmo. Então eu não quis ficar refém disso. E a solução que eu encontrei foi, ao invés de fazer um livro impresso e ser utilizado por uma editora, fazer apenas uma versão digital. E isso me trouxe um outro benefício, barateou de forma gigante o acesso ao livro. Então hoje a gente tem um livro que é literalmente um guia, não tem aquela coisa da linguagem técnica, rebuscada, acadêmica. Qualquer pessoa vai poder folhear o livro, ver, ler, compreender, está recheado de imagens, é um guia ilustrado para facilitar o entendimento. E tem acesso a isso de qualquer lugar do planeta. Basta que você tenha algum dispositivo eletrônico com acesso à internet. E em questão assim do feedback? Porque se fosse eu, antes do livro, a Milton chega lá na sala e fala... Não, a Milton não é de escrever. Se ele for escrever, cuidado. E vem alguma bomba aí pra você. Chega lá, fala. E o menor de café lá, né? Tem que ter o menu de café dele. Ah, hoje em dia eu tô policiado. Tá? Tô. Não, mas naquela época, né? Então bota o menor dele assim. Era um menor, sabe? Menor. Menor tamanho do menor. Com ou sem açúcar, professor? Fala pra sem, gente. Sem açúcar. Sem açúcar. E pronto. Aí você vê o nível de carrasco que a Milton era na sala. Oxe. Você escutava a zoada Muriçoca passando assim, ó. De tanta zoada que a sala fazia. A sala fazia. Imagina todo mundo na rédea, né? E ele falava assim, olha, não tentem me enganar, que eu sei quem está no celular.
Era já assim. Bordão, já. Era sabia assim. Ou não sabia? Sabia. Era o bordão do Ele Deus falava Deus. Assim, vocês são tão inteligentes que na cara de vocês mostro que dá pra ver que vocês estão no celular. Mas vou te dar uma dica. O brilho do celular reflete no rosto de vocês. Aí pronto, todo mundo tá chegando lá. Abaixava o brilho. Abaixava o brilho. Assim, Hamilton. Era assim mesmo. Mas assim, não, né? Já tô cortando. Só pra finalizar. Hamilton nunca foi descrever, como eu falei. Chegava na hora da prova e falava, meu Deus, e agora? Então, assim, Hamilton, quero que você fale aí pra todo mundo, né? Em questão assim do feedback. Como foi? Se foi positivo, se foi o que você esperava, ou foi além do que você imaginava que você iria atingir com esse e-book seu? Olha, eu vou te ser bem sincero. Eu ainda não tenho uma dimensão de feedback. A gente lançou o livro no dia 31, foi um período bem complicado para mim. E por que o tempo de lançado, né, professor? Não é nem por isso. Tá conhecendo também. E aí eu vou aproveitar o espaço para fazer um alerta. Na semana do dia 31, minha família foi acometida por alguns problemas de saúde. Então, assim, foi uma semana de correria para emergência de hospital várias vezes. Meu filho ficou internado, eu fui parar na emergência. Foi uma semana que eu não tive condição de trabalhar. E depois a gente acabou descobrindo que nós sofremos uma contaminação a partir da água. E aí fica um alerta para as autoridades. A água que a Embasa vem entregando para a população de Candeias e de toda a região metropolitana. Quem é que fiscaliza a qualidade dessa água? Porque eu e minha família podemos ter um suporte médico, identificar o que foi e tratar. E as pessoas que não têm essa condição ficam como? Infelizmente, a grande maioria, né, professor? Porque, por exemplo, eu coletei uma amostra da água e não encontrei por aqui nenhum lugar para levar para fazer a verificação e comprovar que a água contaminada veio da Embasa. Não tem esse suporte. Quer dizer, como é que fica a população? Entregue ao Deus dará? Quem não tem condição de conseguir um outro tipo de água por conta do custo, vai continuar utilizando essa água sem garantia de que é uma água verdadeiramente potável? Exatamente. Então, assim, em meio a esse turbilhão todo é que o livro foi lançado. Eu cheguei a cogitar a possibilidade de não lançá-lo no dia 31, mas eu já tinha anunciado, já tinha firmado um compromisso que o lançamento seria nesse dia. Tanto que não teve um evento de lançamento, não teve uma live, não teve nada. Eu simplesmente lancei. A partir de agora é que eu vou poder fazer uma publicização maior, vou poder fazer um acompanhamento. As pessoas que compraram estão me dando um feedback de que o livro está sendo bastante útil. Porque, como eu disse, é um guia. Não é uma coisa para ficar na teoria, estudar, não. Ele vai te dizer por que que a sua memória está assim, por que está assado, como é que ela funciona, o que é que você pode fazer para fazer com que ela melhore, com que ela potencialize. Prática, né? É prático. Então, não tem enganação, não tem enrolação, não tem teorização. Sob esse ponto de vista, isso é estratégico. Assim como era estratégico não escrever muito na sala de aula. Porque, por exemplo, quando o aluno é obrigado a anotar aquilo que ele está ouvindo, quando ele está prestando atenção, ele está usando um outro canal, um outro sentido para repetir aquela mesma informação. Então, assim, o professor não anota. Não anota mesmo, é proposital, para que você possa levar o seu cérebro a absorver essa informação utilizando um outro canal. E isso vai fazer com que você potencialize o seu aprendizado, porque vai ficar muito mais fácil de você memorizar aquela informação do que se o professor chegar lá na lousa e copiar para você. E tem uma grande diferença entre armazenar a informação e aprender a informação. Sim. O aprendizado, ele depende da memória. A memória, ela tem, aliás, o aprendizado, ele tem basicamente três pilares: memória, disciplina e foco, concentração. Se te falta um dos três, seu aprendizado vai ser capenga. Foco e concentração, relativamente tranquilo, você exercita isso e rapidinho você pega um embalo. Agora, memória é um dos grandes problemas da nossa sociedade. Eu desafio qualquer pessoa que esteja acompanhando a conversar com os seus familiares, com os seus amigos e perceber, todo mundo vai dizer que tem algum tipo de probleminha de memória. Esquece a chave, esquece um nome, esquece um número de telefone, vai no mercado comprar uma coisa, não levou a lista, esquece o que é que ia comprar, esquece aquela data especial, enfim. Todo mundo tem esses tipos de lapsos. E por que isso acontece? Porque as pessoas não sabem como alimentar a sua memória.
acabam fazendo com que a memória, ao invés de evoluir, involua. Nesse caso, professor, esse guia ele traz um passo a passo de como melhorar a saúde da memória, né? Sim. Eu me recordo também, né? Falar mais uma vez de recordações. Rapaz, eu tava lembrando que no período da universidade, né? Eu tinha um professor chamado Márcio Rodrigues. Eu espero muito que o senhor assista essa live hoje, professor. Eu te agradeço muito. Márcio Rodrigues, ele tinha as melhores aulas que eu tive na minha vida. Ele conseguia envolver todo o pessoal, só que assim, eram sempre disciplinas muito difíceis de serem absorvidas. Principalmente para quem não tem uma base, né? Para quem não veio de um bom ensino médio, tipo, de um bom ensino fundamental. Rapaz, ele sempre que fazia as aulas, eu era muito participativo, comentava sempre, respondia o que ele perguntava. Poxa, não, na prova aí de tipo, Márcio Rodrigues, biofísica, era biologia morfofuncional, sabe? Eu vou mandar ver na prova. Chegava na prova, meu amigo, era cada porrada que eu tomava. Porque ele fazia assim, ó, ele botava aquele enunciado grandão assim, aí vírgula, e alguma coisa que sempre me deixava em dúvida. Uma pegadinha. E eu caí em todas as pegadinhas do professor. Teve uma certa prova que eu acabei fazendo 25 décimos, e aí fui pra prova final. Chega na prova final, ninguém foi. Porque assim, com ele, ou você era reprovado, eram poucos que tinham a qualidade de poder fazer a prova final, porque a grande maioria já era reprovado, né? Na prova final, ele sentou comigo e falou assim, Vinícius, me conta aí, por que que você tira tanta nota ruim se você é o cara mais participativo, a pessoa que mais entende do assunto? Eu falei, professor, não sei. Eu acredito que é seu critério avaliativo. Aí ele falou pra mim assim, você quer fazer sua prova como? Eu falei, faz uma prova oral, professor. Desafia o cara. Ele disse que é uma prova oral, senta aí, isso na sala dos professores, nós nem fomos pra classe, né? Sim. Aí lá na sala ele perguntou, me fez 10 perguntas e eu acertei todas as 10 perguntas. Por isso que é importante a gente sempre rever essa questão do critério avaliativo, de como você tá avaliando. Isso é aquilo que eu te dizia, não dá pra você tratar estudantes diferentes com os mesmos instrumentos, porque eles aprendem de modos diferentes. Se tiver algum aluno meu assistindo aí a entrevista, vai te dizer, eu sou um professor que detesto fazer prova. Se a instituição não me obrigar, ou se os alunos não quiserem, eu simplesmente não faço. Porque aquilo que a gente chama de prova é, de verdade, um exame. E o exame ele serve para quê? Para examinar a tua situação naquele momento, naquele contexto. Às vezes o aluno conhece muito do conteúdo, mas por uma razão ou outra, passou mal, teve uma dificuldade com a família, a cabeça não tá bacana, não dormiu direito, ele vai dar de cara com aquela prova, vai bater o famoso branco e ele não vai acertar. Às vezes, o perfil de aprendizagem do aluno não é aquela coisa mais levada para o lado lógico-matemático. Se ele pega uma prova em que ele tem que escrever um texto ou marcar uma alternativa adequada, ele vai se embolar todo. Mas se ele passar pela experiência que você passou, de alguém fazer um questionamento oral, de bater um papo, ele vai despejar todo o conteúdo. Então, não dá para você pegar uma turma, como eu tenho turmas hoje com quase 50 alunos, e aplicar uma única metodologia de avaliação, uma única metodologia de ensino, e querer que todo mundo aprenda. Então, eu vou chegar numa sala de aula e eu vou explicar a mesma coisa de 3-4 maneiras diferentes. Assim, eu consigo abranger um número maior de alunos. Ao longo de uma unidade letiva, eu vou trabalhar com 5-6 metodologias diferentes de avaliação, porque eu sei que para cada uma delas, eu vou ter alguns alunos na turma que não vão se dar bem, e não é porque ele não sabe o conteúdo, é porque aquela técnica lhe é desfavorável, porque o seu perfil de aprendizado é outro. E a minha grande grita é que na maioria das salas de aula, é feito de uma outra forma. É aquela velha tradição da prova. Por que tem que ter prova? Ah, porque a escola precisa de um documento escrito. Você pode ter diversas ferramentas de avaliação por escrito que não seja uma prova. Então, a gente precisa pensar a educação fora da caixinha. Nesse caso, professor, o senhor está me dizendo, o senhor entende de que os alunos não devem ser avaliados? Não, não. Muito pelo contrário. Eles precisam ser avaliados. Agora, quando você usa ferramentas de avaliação cada vez menores, e aí eu me refiro a menores em quantidade, você vai estar avaliando mal o seu aluno. Porque, por exemplo, tua experiência, você sabia o conteúdo. Agora, aquele instrumento de avaliação não era o melhor, o mais adequado para você, porque o seu perfil não é representado por aquele tipo de instrumento. E muitas vezes o aluno se sente inferiorizado, que era o meu caso. Porque eu dominava aquele determinado assunto, alguns colegas que não dominavam tão bem, conseguiam fazer bem a prova, passavam,
naquele conteúdo e eu ficava, poxa, onde é que eu tô errando, sabe? Eu me sentia até, professor, inferiorizado. E o senhor com certeza deve ver isso também na sala de aula. Eu vou te dar um exemplo de uma experiência que eu vivi em 2018. Uma turma de terceiro ano, e eu sempre tive o hábito de dialogar com meus alunos a respeito do que é que eles pensam da vida deles para além dos muros da escola. O aluno está no segundo ano, está no terceiro ano, eu vou sentar com ele em algum momento e vou querer saber. Vem cá, você está pensando em fazer o quê para além disso aqui? Porque isso aqui faz parte da sua vida, mas não é a sua vida. O que é que você planeja? Já parou para avaliar direitinho? E um aluno virou para mim e disse, ah, professor, eu quero ser entregador de gás. Disse, pô, entregador de gás? Beleza, mas por quê? Ah, professor, porque esse negócio de estudar não dá para mim, não. Meu primo entrega gás e consegue pagar as contas dele, sustentar a família dele, já tem um canal lá, eu vou ser entregador de gás. Disse, vem cá, filho. Beleza você ser entregador de gás, mas esse é o seu sonho? É isso que você almeja para a vida inteira, entregar gás? E eu não estou desmerecendo a função. Mas eu estou tentando mostrar o impacto que tem você pegar um indivíduo que vai passar 15, 16 anos no sistema escolar, porque em média é esse o tempo que a gente passa no sistema escolar, até concluir o nível médio, sendo avaliado com instrumentos que não são adequados para o teu perfil de aprendizagem e, consequentemente, tendo resultados negativos o tempo inteiro. Esse indivíduo vai crescer achando que ele é menos. Vai crescer achando que ele não pode. Vai crescer achando que ele não é capaz. Isso reflete em toda a sociedade. Exatamente. Então, assim, a gente precisa olhar para além. Senão a gente vai estar criando seres humanos capengas. A sala de aula acaba se transformando numa máquina de moer gente. E não deve ser esse o objetivo. Ou pelo menos não deveria. Referente ao que Ivo passou aí, o professor soube enxergar, né? Sim. A dificuldade dele e perguntou a ele. Ivo, por que você, né, é tão participativo? A mesma coisa que eu já tive experiência comigo no Senai. Eu nunca gostei de matemática. Mas da forma que a professora aplicava o assunto, eu passei a gostar. E eu era um dos que tirava nota alta. Em questão de apresentação, Raimundo tá de prova ali. Ele falava assim, Matheus, o professor determinou 25 minutos. De apresentação, só que o assunto tá meio que curto, né? Então você vai ficar como o último e você enrola lá, tá? Eu falei, tá. É sobre o quê? É sobre isso, isso e isso. Eu olhava, né? Tá bom. Era um assunto que eu gostava, então já fica mais fácil. Agora, quando ia pro papel, eu também já era bem mais fraco. Mas em questão assim de até apresentar um trabalho. Coisa que no Senhor era um pouco fraco também, mas no Senai eu consegui explorar isso. Foi a partir do... O Senai foi a virada de chave para eu ser mais público. Porque na escola são pessoas que eu convivia todos os dias, então eu me sentia mais à vontade, né? Mas em questão do Senai eu falei, ó, tem que mudar isso aqui, ó. E daí, ó, entendeu? Mas assim, em questão ao livro, tem pessoas perguntando aqui, professor, aonde é que pode encontrar o seu livro? O livro está disponibilizado pela plataforma da Hotmart. Vou dar uma dica. Dá uma chegadinha lá no meu Instagram, @prof.hamiltonassis, Hamilton com H. Na bio tem um link lá, você clica no link e você vai direto para a página de vendas do livro. Pronto. Dá para colocar aí, produção, no... O link do Instagram do professor? Na descrição? Pronto, bota no chat aí. Vai estar no chat aí, viu, galera? Aí embaixo. Tá? Pra quem quiser, né? Fazer um merchan já pro professor. Qualquer dúvida, entre em contato comigo. Pode mandar mensagem, resolve. Porque assim, ó, Hamilton é um blogueiro, mas ele é aquele blogueiro assim que ele tem um carinho, né, pelos seguidores dele. Ele responde, gente. Então não fique com medo, tá certo? Seguindo assim, professor. Essa questão que o Matheus falou, assim que eu falei também, e que também o senhor falou, existe um método correto para se estudar? Existe. Só que o método ele tem que ser individualizado. Aquilo que dá certo para mim pode não dar certo para você. Então eu tenho que saber quais são as minhas características para elaborar um plano de estudos para mim. Quer ver uma coisa que me deixa revoltado? Você vê plataformas, mentores, youtubers, canais
propagando, por exemplo, essa galera que está se preparando aí para o Enem. Não, nós temos uma planilha de estudos, um cronograma de estudos perfeito para você. Cara, tu não sabe nem quem é o indivíduo, como é que tu já tem um cronograma perfeito para ele? Como se, assim, como se existisse a fórmula perfeita. Entendeu? Né? O que é que esse indivíduo faz? Ele trabalha ou ele só estuda? Ele mora numa casa em que ele tem sossego ou a casa é barulhenta? Ele tem facilidade com a disciplina A, B ou Y? Tu não sabe. Então como é que tu pode dizer que ele vai estudar desse ou daquela maneira? Primeiro passo para você mostrar para alguém como essa pessoa pode aprender melhor é conhecendo quais são os hábitos, quais são as limitações e quais são as potencialidades desse indivíduo. Você tem que fazer uma avaliação de perfil primeiro. Então assim, a escola te cobra, te enquadra, te classifica, mas não te mostra no mais das vezes o que é que tu tem que fazer para melhorar. O que é que tu tem que fazer para aprender? Porque são duas coisas diferentes. Estudar é uma coisa, aprender é outra. Tem muita gente estudando, pouca gente aprendendo. A nossa escola hoje é deficiente, professor? Demais, demais. E vou fazer uma ressalva aqui. Ao contrário do que a maioria das pessoas pensam, a escola deficiente não é a escola pública. É a escola pública, particular, todas elas. E aí eu repito, por que que todas elas? Porque a maneira como o sistema escolar está montado aqui no Brasil está parado no tempo. Esse modelo de escola, ele nasce lá com a primeira revolução industrial, destinado a formar operários. Sabe, gente enquadrada ali para seguir um padrão fabril, para produzir sob aqueles moldes, dentro daquele contexto. E é esse modelo de escola que a gente tem até hoje. Você vê uma ou outra iniciativa diferente e os resultados são esplendorosos. A gente olha aí, cara, eu quero isso para mim. Mas aí a gente esbarra num outro problema. Faltam as condições estruturais, as condições financeiras, as condições políticas. Quando você pega as escolas particulares de alta qualidade, tu vai observar os valores das mensalidades, tu quase cai para trás. Um trabalhador padrão não tem condição de colocar os filhos numa escola como essa. A escola pública, aquelas que são colocadas como escolas modelos, vai ver quem é que estuda nelas. Não é o filho de seu Zé, não é o filho de Dona Maria. Há uma seleção. E aí a gente tem que ter cuidado. É aquela coisa que a gente falava no começo do podcast hoje. É necessário que as pessoas se posicionem. É necessário que as pessoas cobrem, exijam aquilo que é de direito delas. Porque a legislação, ela vai dizer, artigo 5º da Constituição está aí para quem quiser consultar, olha, você tem direito à educação, você tem direito à segurança, você tem direito à moradia, você tem direito à saúde, mas quem é que te assegura isso? Só que muitas vezes, professor, a gente se depara com aquele garotinho nascido na periferia, o garoto que, infelizmente, o pai não trabalha, a mãe não trabalha, ou se trabalha, fazem bico, a renda é muito pequena, e esse garoto já nasce com a missão de trabalhar e ajudar os pais. Né? Vou te dar um exemplo daquilo que eu vivenciei no começo da minha carreira. Eu dava aula no Colégio Professor Dásio. Hoje está bem diferente, mas eu estou falando da virada do século, 2001, 2000. Chegava sexta-feira à noite, pouca gente queria aula naquele Dásio. Aqueles barzinhos que ficavam dos lados da escola lotavam. Eu dava aula dentro do bar, sentado numa mesa de botequim, com um monte de copo de cerveja e tira-gosto na mesa. Você ensinava as pessoas. E os alunos estavam ali. Eram seus alunos, no caso. Batia papo, dava orientações de, gente, agora vamos para a sala porque preciso passar atividade para vocês. E todo mundo ia. Mas não era porque era o professor Hamilton. Era porque eu consegui estabelecer um vínculo com aquelas pessoas que elas tinham confiança, elas sabiam do cuidado e do zelo que eu tinha para com elas. Elas respeitavam isso e seguiam. É isso que muitas vezes falta na escola. Eu bato o tempo inteiro, aluno não é dado, aluno não é número, aluno é gente, é ser humano. Precisa ser enxergado assim, senão a coisa não rola. Às vezes, Matheus usou uma expressão que eu repito muito. Eu chego na sala de aula e aquilo ali é meu pedaço. Eu tô ali e eu posso ser o anjo ou o carrasco.
Mas sendo um ou sendo outro, os alunos sabem qual é a minha intenção. Sabem que eu estou tentando fazer o que é melhor para eles. Às vezes eles nem concordam com o que eu quero, mas eles seguem. E eu consigo fazer que eles sigam justamente por conta desse elo, dessa ligação, dessa relação que eu cultivo com cada um deles. Eu não chego numa sala de aula, ó, vou dar minha aula, o conteúdo é esse, pronto, acabou. Eu quero saber o que é que você fez, o que é que você deixou de fazer, por que que você deixou de fazer, qual foi a tua dificuldade, foi com conteúdo, não foi, foi com o clima que está em casa, a dificuldade foi conseguir material, foi encontrar isso, encontrar aquilo, vamos lá, não dá para conversar aqui não, vamos sentar no corredor, vamos ver o que é que dá para ser feito, o corredor está apertado, marca um horário comigo, me procura pelas redes sociais, me liga, sei lá, dá um jeito de falar comigo, mas eu preciso te ajudar. Talvez seja por isso que até hoje eu tenho contato com um monte de ex-alunos. Na hora que hoje, pouco antes de vir para cá, tinha uma menina que foi aluna minha, tem o quê? Uns 6, 7 anos, e tá na maior dúvida sobre o que fazer da vida. E aí me procura, professor, me ajuda. Eu quero fazer um curso, mas eu não sei para que lado eu vou. E aí alguém vira para mim e fala, pô, mas é sua aluna? Não, não é minha aluna. Foi. Mas continua sendo uma pessoa que confia em mim por conta das relações que eu estabeleci enquanto ela era minha aluna. E se eu posso estender a mão, por que que eu não vou estender? Eu me sinto na obrigação. Professor, tem uma pergunta aqui de Lucas Batista. Ele perguntou o seguinte, o que acha dos jovens opinando sobre política? Tem opiniões maravilhosas e tem opiniões deploráveis. Nos jovens, nos adultos, nos idosos. É muito complicado quando a gente tenta determinar que essa faixa etária é assim, aquela faixa etária é assada. Tem muita gente antenada entre os jovens. Tem muita gente que não está nem aí entre os jovens. A questão é quais foram as experiências que essas pessoas passaram, que tipo de orientação elas receberam, o que é que elas costumam consumir, quais são os seus anseios. Eu não posso pegar um carimbo, tacar na testa de alguém porque está com 18 anos, porque está com 20 anos, porque está com 15 anos e dizer, ó, essa opinião eu vou desconsiderar. De repente, essa pessoa tem uma opinião muito mais consciente e adequada do que uma outra pessoa com 50, 60 anos. E a questão dos jovens tá brigando por causa do que não entende da história, principalmente os que apoiam o mito. Aí a resposta vai ser quase a mesma. Eu vejo jovens, eu vejo adultos, eu vejo idosos. Esses dias a gente foi atendido por alguns médicos, pessoas na casa dos 50 anos, instruídas, fizeram graduação, fizeram pós-graduação e tentando nos convencer de coisas absurdas. Eu ouço, eu trato com a educação e eu vou filtrar. Não tem uma faixa etária que a gente enquadra essas pessoas. Tem um perfil. Normalmente são pessoas que não estudaram de forma adequada, que não confiam nas instituições, que têm dificuldade muitas vezes de confiar no outro. E aí eu faço um alerta a você que está acompanhando. Olha, eu sou uma pessoa de fé, mas eu também sou uma pessoa de ciência. Fé e ciência não tem que se esbofetear o tempo inteiro. Coexistem, né? Fé e ciência devem existir juntas. Aliás, existem juntas. E quando você vai estudar as duas profundamente, você vai perceber que, no final das contas, tratam do mesmo assunto. Chegam no mesmo lugar. Talvez com estratégias distintas. O problema não está na fé. O problema não está na ciência. O problema está nas pessoas que se utilizam da fé ou da ciência para deturpar ideias, para corromper pensamentos de outras pessoas. É com isso que a gente tem que estar preocupado. E, infelizmente, a nossa sociedade vive um verdadeiro colapso das instituições, uma verdadeira falta de crença, de fé, de amor, de família. Aliás, eu acredito muito disso às famílias. Hoje em dia, a maioria das pessoas não tem referenciais relevantes nas famílias. Eu sou de uma geração em que meu pai e minha mãe tinham o meu maior respeito, eram os meus heróis. Hoje eu vivencio dias em que os filhos não dão as mínimas para os pais. E eu não estou falando de forma generalizada, eu estou falando que existe isso em quantidade muito significativa.
Eu lido com famílias que normalmente pai e mãe viram para mim e dizem, mas eu não sei mais o que é que eu faço. E cara, isso me dói o coração, porque quando um pai ou uma mãe diz que não sabe o que faz com os filhos, significa que tem um problema ali que vai ser complicado de resolver. Porque o cerne da família é esse elo. Ontem eu tive uma reunião com um monte de pais e mães. E a grande pergunta que eu fazia para eles é: vocês conhecem os filhos de vocês? Vocês são amigos dos filhos de vocês? Porque é muito massa quando você consegue sentar com os teus filhos, com os teus familiares e abrir o seu coração. Falar das coisas boas, das coisas ruins, pedir ajuda, receber orientação, compartilhar a sua vida, a sua existência. Quando a gente não tem isso no seio das famílias, acabou. Vai cada um para um lado, as pessoas simplesmente convivem debaixo do mesmo teto, mas não se conhecem, não compartilham, não sabem quem são. E aí a sociedade começa a entrar nesse caos que a gente vive. Deixa eu aproveitar e fazer mais uma pergunta aqui do Gustavo Nicolau. Ele está perguntando se o senhor acha que isso tem a ver com o governo atual. O governo é um espelho. A gente tem muito isso, né? A culpa é do governante X, a culpa é do governante Y. O governante chegou lá por conta de uma estrutura que é alimentada pela sociedade. Eu, enquanto cientista social, não posso fechar os olhos a isso. Não dá para eu dizer que o político X ou o político Y é ladrão, é corrupto, não faz nada, quando ele está lá há trocentos anos e eu continuo votando nele. Eu tenho amigos que votam nele, eu não fiscalizo, eu não reclamo, eu não denuncio. Porque a gente tem muito isso também, a gente atribui a culpa de tudo aos políticos. Mas a gente fala na fila do banco, a gente fala no salão de cabeleireiro, na hora que está fazendo as unhas, na feira. Mas alguém foi para as instituições lá reclamar, cobrar, exigir desse cara? Porque ele é o nosso representante. Ele nos deve responsabilidade. Alguém cobra? Alguém acompanha? Então eu não posso dizer que o culpado é ele. Nós somos culpados. Às vezes muito mais do que eles. E eu não estou isentando nenhum deles de culpa, não. Só estou dizendo que se a gente começar a mudar a nossa postura, a nossa atitude, a nossa concepção, a gente muda o resto todo. A verdade é que votar é sempre um grande desafio, né? Sim. É porque eles te vendem uma ideia, muitas vezes te vendem muito bem, né? Aquela falsa ideia, vamos dizer assim, aquela mentira, né? Aí você acaba comprando e acaba sendo até... Mas por que eles vendem bem? Será que eles vendem bem ou a gente compra qualquer coisa? Eu acho que, na verdade, eles sabem do que nós precisamos. No marketing, quem é bom de venda sabe que a essência da venda é você identificar a dor do seu cliente. Exatamente. Se você identificar a dor do seu cliente, você consegue fisgá-lo. A dor da sociedade, todo mundo sabe qual é. Então é fácil de fisgar. Mas quais são as objeções que a gente, enquanto cliente, digamos assim, desses politiqueiros de plantão, quais são as objeções que a gente faz? Porque uma coisa é fato, não tem governo perfeito. Todos eles apresentam erros, problemas, seja do espectro mais à direita ou espectro mais à esquerda. Eu, enquanto cidadão, o que é que eu quero de um governo? O que é que eu quero de um representante? O que é que eu vou exigir dele? Eu tenho que ter isso claro aqui na minha mente, na hora que eu vou definir o meu voto. E a grande dúvida que eu tenho é, será que as pessoas têm isso claro? Eu duvido muito que muita gente tenha. E algumas é por mera ignorância. Ignorância no sentido de não saber exatamente como é que a sociedade funciona. E aí vai uma outra crítica ao nosso sistema escolar. Você põe um menino na escola, ele vai aprender história, ele vai aprender geografia. Eu brinco nas palestras e nas lives que eu faço que você vai aprender como é que funciona a oração subordinada adversativa. Você vai entender o que é e qual é a função da mitocôndria, do retículo endoplasmático liso, do rugoso. Você vai aprender a data que começa e a data que termina a estação de ano. Mas você não aprende como é que funciona o Ministério Público, você não aprende como é que funciona o Poder Legislativo, você não aprende como é que dá os primeiros socorros, você não aprende a fazer uma declaração de imposto de renda, você não aprende o que é inteligência emocional, você não aprende as coisas básicas da sobrevivência coletiva. E se a gente não é capaz de mostrar para os indivíduos que estão em formação como a sociedade se constitui e como ele integrar de verdade essa sociedade, a gente espera que ele faça o quê? Verdade. Professor,
Lucicleide Carvalho fez a seguinte pergunta. Professor, conta a história a respeito do seu primeiro dia de trabalho com a camisa de rock. Foram ressuscitar essa história, é. Tá bom, vamos lá. Começo de 1999. Eu chego no Ieda Barradas, lá na Urbizum. Tá aí, professor. Se vacilar, você foi o meu professor lá, porque nesse período, com certeza, eu tava lá no Ieda, que eu sou morador da Urbizum, né? 99, à noite. Tu é velho também, né? 9 anos na época, né? Não, mas foi à noite. Não, foi à noite. Educação de jovens e adultos. Que pena. Tinha sido contratado pelo município como prestador de serviços para dar aula de matemática, creia. O horário marcado para o início das aulas era às 19 horas. Matheus foi meu aluno, sabe como eu nem gosto de cumprir horário. Então, faltando 15 minutos, eu estava plantado na porta da sala. Hoje em dia eu tô com o rosto mais rechonchudo, tem uma bolota aqui por cima da barriga para acomodar os braços na hora que eu cruzo. Mas na época era literalmente pele e osso. Era extremamente magro. Amava rock and roll. Peguei a primeira camisa que apareceu e fui trabalhar. E qual foi a banda? Guns N' Roses. Guns N' Roses. Clássico aí. Camisa preta, aquela estampa da caveira com o chapéu do tio Sam. E as armas entrelaçadas na frente. Uma mochila preta nas costas, calça jeans e fui dar aula. Tava de All-Star também? Não. Foi o que faltou, então, pra estar 100% um roqueiro. Cheguei na porta da escola, dei boa noite, o vigilante respondeu e eu pedi que ele abrisse pra eu poder trabalhar. Ele virou pra mim e fez: com essa roupa aqui você não entra, não. Disse: tá, tudo bem, mas peraí, eu sou professor, não sou aluno. Só vai entrar com a farda, amigo. O segurança. O vigilante. Disse: irmão, eu sou professor, eu vim dar aula. Você não vai me enganar, você não vai entrar aqui desse jeito. Disse: bom, tá bom, a diretora tá aí? Não chegou ainda não. Tem algum professor aí? Não chegou ainda não. Eu era o único que tava na escola, fora os alunos. Aguardei, quando chegou a equipe da direção, aí me identificaram como professor e ele permitiu que eu entrasse. Acho que eu fiquei uns 3 ou 4 meses, toda santa semana, no dia que era plantão dele, ele vindo até a mim para me pedir desculpas. Eu disse: esquece, irmão, você não sabia que eu era professor, eu não estava com o traje mais adequado. Não, professor, me desculpe, mas enfim, a história foi essa. Eu fui barrado, proibido de entrar na escola até que alguém da direção chegasse para me identificar como professor. Olha só que história, né? Então vamos saber mais um pouquinho sobre o Hamilton extrovertido, né? Você gosta de fazer o quê, assim, Hamilton? Quando você está com tempo livre, está em casa, está na rua, você prefere fazer o quê durante a semana? Você é mais caseiro ou você gosta mais de sair? Sou muito caseiro, mas muito caseiro mesmo. Eu só vi Hamilton na escola. Sopraram aqui, né? Assim, o pessoal da produção, que você gosta de jogos online, de RPG. Como é que é isso? Conta pra gente essa história aí. Não. Eu, assim, eu gosto muito de RPG, mas nem me recordo a última vez que eu joguei. Jogos online são bacanas, mas não tem a mesma emoção. Eu sou um jogador de RPG raiz. Fala pra gente. Lá da década de 90, quando o RPG se transformou numa febre mundial, e que você tinha uma mesa com cartas, com tabuleiro, com mapas, e você juntava ali um grupo com 10, 15 pessoas e mergulhava no, na imaginação. RPG pra mim é isso. Essa coisa mais mediatizada, joguinho online com tecnologia, é bom para algumas pessoas. Para mim já não traz tanta emoção. Você já chegou a jogar esse tipo de jogo online? Não. Nunca me atraiu. Eu gosto muito de futebol. Eu amo futebol. Não pratico mais o jogo futebol. Não pratico mais há muito tempo. Aliás, dá para perceber pela condição física, né? Ah, você fala o futebol mesmo de campo? Sim. Jogava mesmo? O esporte de futebol? Eu tentava, né? Olha aí. Há quem diga que eu enganava um pouquinho. Também no começo ele falou, né? Que ele tinha a mera ilusão que ele era um bom zagueiro. Mas depois eu descobri que era só ilusão. Amo música. Por gentileza, conta pra gente uma história engraçada desse período aí de futebol, de RPG, de música. Cara, de futebol, uma lembrança que sempre me vem à mente é de minha afinada avó, por parte de pai, reclamando comigo pra eu abandonar o futebol. Mas por que ela falava isso?
Porque volta e meia eu chegava em casa machucado. Ah, era uma luxação, que... era uma torção, era alguma coisa inchada, era uma quitolando. Eu ele jogando, falando, meu filho, larga isso aí. Mas o zagueiro é aquele, Matheus, que chega assim, ó, chega todo quebrado em casa, aí a vozinha dele, cara, larga isso daí, ele, você tinha que ver o outro cara. Pior que não, eu sempre fui um jogador mais leal. De vez em quando rolava umas tretas, mas dificilmente acertava alguém. Mas geralmente zagueiro é arisco, né? Bom, eu disse a vocês que eu tentava. Eu tinha a ilusão de que eu era um bom zagueiro. Foi por isso que a avó dele falou, não, meu filho, não. É, vai dar aula que é melhor. Vai fazer outra coisa. Vai. Não cresce não pra sua vida, não. Mas assim... A minha avó ficava alucinada. Toda vez que ela me via manquitolando ou quebrado com alguma coisa, meu filho, pelo amor de Deus, já lhe disse, larga isso. E o que o senhor Você falava? Você só volta pra casa arrebentado. E o senhor falava o que pra ela? Via, pedia colo, choramingava e continuava jogando. Continuava tentando jogar. É, né? Mas assim, conte outra história, essa engraçada. Pode ser até referente à sala de aula, experiência, algo assim... É, qual foi, assim, também alguma pergunta inusitada que algum aluno já falou pro senhor na sala de aula? Alguma experiência, sei lá. Cara, aluno fala de tudo. Você bem conhece. A gente tem as situações mais inusitadas. Eu já passei por uma situação numa escola particular aqui em Candeias, essa escola já nem existe mais, de estar ministrando aula para uma turma, não me recordo na época se era sétima ou oitava série, e a gente foi atordoado na sala de aula com gritos. Eram gritos de um pai que tinha entrado na escola e queria invadir a sala, e eu estava dando aula na sala. Muitos alunos foram suspensos naquela ocasião, e eu não sei como chegou a história nos ouvidos desse pai. E ele chegou à escola acreditando que eu tinha sido responsável pela suspensão de um grande número de alunos, inclusive da filha dele. Eita. Então ele chegou na escola literalmente disposto a tudo. Olha a treta, Matheus. Imagine. Direção de escola, coordenação, a equipe inteira tentando segurar o cara, etc e tal. O cara descobriu que eu tava dando aula. Então ele partiu com tudo pra sala de aula. E o que foi que o senhor fez? Botou a base, fez bom... a... Sentou uma cadeirada nele, com certeza. Ou então bom, deu uma surra de livro. Há quem defenda a inteligência e há quem defenda a sabedoria. O cara dava uns 2 ou 3 Hamiltons. Ao ouvir a zoada no corredor, entreabri a porta e percebi o que é que tava acontecendo. Me posicionei atrás da porta, prendi a porta e fiquei esperando pra ver o que é que ia dar. O cara tentou derrubar a porta, deu alguns murros, chutes na porta. Os alunos, uma parte se acabando de dar risada, outra parte apavorada. Meu Deus. Tipo, e agora, professor? Eu seria o que ia dar risada. Com certeza. Até professor que ajuda aí. Alguém conseguiu fazer com que o cara entendesse que eu não tinha nada a ver com aquilo. Depois foi lá, pediu desculpas pelo transtorno, etc e tal, mas... Na hora bateu uma tensão como salvo poucas pelo vezes. Gongo, viu? Foi salvo pelo gongo, velho. Eu nada, que não, né? Tivesse travado a porta, não, que eu tinha sobrado. Pois é, olha só que história interessante. E na música, professor, você tem alguma história interessante assim? Porque se o senhor gosta tanto de rock, já deve ter ido para algum show de rock, né? Não. Nunca foi. Assim, eu sempre tive muita dificuldade com públicos. Eu não sei como eu acabei virando professor. Eu sempre fui muito tímido, mas tímido ao extremo. Tímido ao ponto de, sei lá, no meu ensino fundamental, o professor chamar para apresentar um trabalho lá na frente, eu preferi tirar 0 do que apresentar o trabalho. Então, em ambientes com muita gente, com shows, com muita muvuca, eu sempre fico muito retraído e acabo não conseguindo curtir. Então, nunca foi minha praia ir para shows, para eventos públicos muito grandiosos. Minha relação com música é uma relação de amor, mas para sentar, para ouvir, para curtir. Para apreciar a música, não o ambiente no entorno. Em questão assim de alguma história de amor, assim, até na adolescência também, né, tinha aquela paixão, assim, algo que o senhor já pagou mico, alguma cantada assim que... Vou te dizer uma coisa, quando eu resolvi casar, foi uma bomba atômica na família inteira. Porque ninguém esperava. Não. Eu sempre fui um cara que nunca fui de me apegar em relações.
Eu não namorava sério, eu não planejava casar. Pelo contrário, eu sempre dizia que eu nunca casaria e nunca teria filhos. Mas... um belo dia, encontrei com Dona Iracema. Fomos nos encontrar assim, completamente despretensiosos. Eu não queria nada, ela não queria nada. Conversamos, brincamos, batemos papo. E conta pra gente, professor, a cantada. Sabe, essa, que tá aí, não teve cantada? Foi alguma o incrível cantada. Foi isso. Eu não fui pro encontro pensando em pegação, em nada disso, e nem ela. E talvez por isso tenha rolado. Só aconteceu. Começamos a dialogar, gostamos do papo um do outro, marcamos pra sair uma segunda vez e o amor aconteceu. Isso aí daria um livro. Depois de alguns meses namorando, eu resolvi que tava complicado. Ela era de Salvador, trabalhava, vivia rodando algumas cidades aqui na Bahia, eu aqui em Candês, com a vida toda estabelecida aqui, trabalhando, ambos com pouco tempo, e uma vontade gigantesca de estarmos juntos. Um belo dia, marquei com ela lá no antigo shopping Iguatemi, e fui com minha agendinha, porque eu sempre fui um cara de fazer planos. Meu negócio é todo preto, vocês estão vendo aqui, né? É tudo preto no branco, tudo anotadinho. E ela tomou um susto quando eu cheguei com minha agendinha, cheio de planilhas, cheio de contas, calculando o que é que era necessário, quanto custava, em que prazo dava para resolver, para a gente ficar junto, de forma definitiva. Quando a família soube, foi aquela coisa, hã? Você... Hamilton, você tá bem? A primeira dúvida de todo mundo era: ela tá grávida? Era tradição. Rola dessa, né? Rola dessa. Não, mas era tradição isso daí. De repente, um cara que não queria nada com ninguém se apaixona e resolve casar. Entre o nosso começo de namoro e o casamento, não levou um ano. Caramba, eu conheço pessoas que casaram com menor tempo, viu? Eu tenho um rapaz aqui na mesa, por exemplo, que casou com 6 meses de namoro. Né, Matheus? Mas qual foi o motivo? Fala aí pra gente aí. Não, você tem que falar. Não é eu, não. Pessoal, vamos falar dos nossos patrocinadores? Vamos lá. Já temos o que aí? Já correu, viu, Matheus? Em produção, correu. Temos quanto tempo de live agora? 1h30? 1h30, pessoal. Olha aí, professor. A live tá voando e nem parece que o tempo tá passando, né, cara? Porque conversa quando é tão boa assim. Ainda mais com o Hamilton, né? Exatamente. Então, é curioso, né? Eu queria que ele dissesse essas coisas no tempo de sala de aula. E eu já tô querendo, Matheus, você sabe o que? O panetone do professor Hamilton, sabe onde? Colocaram um bolo aqui, né? Esse bolo aqui foi que a Hamilton trouxe? Produção. Esse bolo aqui? Aqui? Hamilton, se você quiser me contratar como garoto propaganda, já pode me chamar, viu? Já posso, né? Já pode. A gente conversa. Você aí. É testemunha, viu? Pra não correr. Já depois. Pode chamar, pode não chamar. E aí, Matheus, eu tô super ansioso pra ver os produtos do professor Hamilton, sabe onde? No Quero Delivery. Fala um pouco, pessoal, sobre o Quero Delivery. Gente, Quero Delivery é uma plataforma de delivery. Então, assim, já é um convite pro professor, né? Exatamente. Professor, o que é que falta? Porque assim, ó. O senhor faz live, o senhor virou blogueiro. Qual foi a coisa mais inusitada que aconteceu na sua vida? Foi casar ou virar blogueiro? Cara, virar blogueiro. Não fazia parte dos planos, eu não queria nada disso. Pronto, então assim, o professor faz live, é blogueiro, então o que falta pra Hamilton ser 100% Hamilton é entrar no Quero Delivery, né? Com panetones aí deliciosos, bolos também, pão, né? Então, e aí, o que é que falta? O convite também, foi dado. E você também, pessoal, não esqueça de baixar o aplicativo do Quero Delivery. E se você colocar lá na descrição que chegou pelo Poluncast, com certeza o pessoal vai ter um atendimento especial aí pra você, viu? Pois é, avisa o Quero Delivery que a gente vai conversar. Pronto, fala aqui. Pode falar aqui pra eles, ó. Pode falar aqui, ó. Me aguardem. Ó, o recado foi dado, viu? Podem cobrar dele. O Instagram dele, bota aí também no chat. Pode colocar aí. Certo? Que ó, o Quero Delivery vai cobrar o professor Hamilton. E também, pessoal, não esqueça de falar, ó, pede açaí também. Isso, melhor pede açaí da cidade, açaí top da cidade. Sempre que nós pedimos, ficamos aqui, ó, horas degustando esse açaí maravilhoso do Pé de Açaí. Agradecer também ao pessoal da Chef's Club Pizzaria aqui no bairro do Malembá. Pizzaria top também, tem aquela esfirra também, isso. Show de bola aí da Chef's Club. E também delicioso agradecer demais. A Fast Massa, essa aí também que é pizza de primeira. Agradecer a vocês também, nossos queridos patrocinadores, que sempre mandam essas guloseimas, professor. Hoje temos também novidade aí, temos delícia pra gente hoje também. É segredo ainda, produção? Ou já podemos falar do nosso delivery de hoje?
Nosso delivery de hoje. É o quê? É o quê? É pizza, pronto. Olha aí. Fala, pessoal, pode falar. Pizza, professor. Hoje temos pizza aí. Oferecimento do Quero Delivery, nosso aplicativo maravilhoso. Pedi mais uma vez, pessoal. Vai lá correndo, baixa o aplicativo. O QR Code tá aqui. É aqui, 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 aqui. Aqui, aqui. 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 Pode, ó. Aponte aqui a câmera de vocês. Ou então vá lá na Play Store ou na Apple Store e coloca lá, Quero Delivery, faça lá o cadastro direitinho, certo? Configura lá o endereço pra não dar trabalho a motoboy, gente. Que eu vejo muito motoboy aí passando perrengue. Imagina, você tá lá na larica. Não, vou pedir aqui um Quero Delivery. Aí chega lá, 11h59 da noite. E o cara lá se desesperado, meu Deus, onde é? Ô, meu senhor, e o cara lá ligando desesperado. Então, gente, ó, se atente em questão também do endereço. Exatamente, do ponto de referência. É, porque o motoboy tem família pra sustentar, gente. Eles querem chegar em casa também, então já sabem, né? Deixa eu trazer a conversa de volta aqui pra Milton, que eu sei que ele tem muita coisa pra falar ainda e também nós temos muitas perguntas pra ele aqui, Matheus. Aí, vamos lá. O senhor é nerd? Se qualifica como nerd? Agora você me pegou sem me apertar. Sobre alguns aspectos, sim. Sobre outros, nem tanto. A Milton gosta de séries, filmes, livros? Muito. Você tem hábito de assistir? Sim. Indica uma série boa pra gente. Indica uma série boa. Aí depende do que você gosta. Pronto, se eu vou falar três. Pronto, fala seu top 3. Esse aí, Matheus. Seu top 3 de séries. Eu vou continuar tendo a mesma dificuldade. Vou te dizer um negócio. Eu gosto desde comédia a terror. Então, assim, não tem um gênero específico. Eu vou vendo de tudo. Absolutamente de tudo. Bem relativo. Bem eclético. Eu particularmente, professor, eu tenho aquele filme... Eu gosto muito de filme de super-herói. Então, tem lá aquele filme que eu digo... Caramba, esse filme aqui eu chorei no cinema. Esse aqui, pra mim, tá no meu top 10. Você não consegue fazer pra gente assim, um top 3 de séries? Ó, só escolhe aí, pode escolher. Essa série aqui, pra mim, quando eu assisti, cara, o coração bateu uma sorte. Olha, eu gosto muito de diálogos bem fundamentados. Gosto muito de entender dos meandros da lei. Sob esse sentido, tem um seriado que eu considero muito bom. Trata de um grupo de advogados meio tortuosos que passam temporadas e mais temporadas futucando os meandros da lei para conseguir benefícios para os seus clientes. Vixe, vamos lá, tá no Netflix. Deu branco agora no nome. Olha, olha aí. Tem que fazer um merchan daqui, ó, o livro é Memória Fantástica. Eu tô tentando lembrar o nome Suits. Em português, ele quer que eu fale em inglês, Suits. Pronto. Isso, homens não. De alguma coisa. A produção aqui é retada, viu, cara? Agora fale outro. Não, porque a gente de vez em quando fica trocando figurinha justamente sobre filmes, sobre seriados, sobre essas coisas, sabe? Os ex-alunos que a gente vai cultivando pra vida. Isso aí. Então, pra mim é um dos seriados que tem trazendo esses meandros da legislação muito bem construídos. De outro lado, eu gosto muito de aventuras, de narrativas lúdicas, de conhecer outras culturas. Sob esse ponto de vista, tem um seriado que eu acompanho e que é fenomenal, embora seja extremamente controverso, que é o Vikings. Eu considero uma produção fantástica, embora a penúltima temporada não tenha sido tão com um nível tão elevado quanto as anteriores. Eu costumo indicar para meus alunos um filme velhinho, assim que nem eu, que eu considero um clássico para entender como o mundo funciona, que é o Clube da Luta. Ixi, então Clube da velho, Luta. Tá velho mesmo. Ah, cara, Clube da Luta é fantástico. É sensacional. Se você quer entender como a sociedade funciona de verdade, assista ao Clube da Luta. Mas assista umas 3, 4 vezes para você conseguir entender a mensagem que ele traz nas entrelinhas. Um outro filme que para mim foi um divisor de águas foi o primeiro episódio do Matrix, que é inspirado inclusive num velho conto de fadas do Carroll, que é o Alice no País das Maravilhas. Inclusive durante o filme ele traz algumas ilustrações contidas no livro que
essa geração mais moderna, que não teve acesso ao conto, acaba deixando passar despercebido. Então, assim, a gente vai ter muita coisa diversa. Falando sobre recomendação, indique aí um perfil pra gente no Instagram. Vou dar uma dica de um cara que vai levar quem tiver interessado a fazer reflexões que mudam vidas. Professor Krauss. É um professor de filosofia que vai pegar aspectos da nossa psique, aspectos da vida contemporânea, fatos que aparentemente são inusitados e que não trazem muita coisa para as pessoas, e ele vai nos pontos chaves para, a partir daquilo, trazer reflexões que vão fazer você repensar sua vida, suas ideias, seu posicionamento e as suas relações. É, professor Krauss, Krauss com K e dois S's. O perfil dele é fantástico. Para quem gosta de reflexões, vai sem medo. Tem mais algum assim que o senhor quer indicar? Ou é só esse, o top 1 do senhor? Só não, esse? Com certeza ele vai ter vários que o professor. Vou indicar o meu. Pelo amor de Deus, né? Achei cê, que você acha que eu vou perder a chance de fazer meu mexer? Pronto, então olha aqui pra essa câmera. Olha aqui pra essa câmera e fale. Pois bem, acessa lá prof.hamiltonassis e começa a acompanhar meu perfil. Lives, conteúdos sensacionais. Você quer se desenvolver, você quer aprender a aprender de verdade, você que está se preparando para Enem, para vestibular, acessa lá, tem coisa nova todo santo dia. Eu trago uma coletânea de colaborações de vários outros professores e tem aquele toque pessoal com minhas dicas também. Te espero. Começa a seguir. E vamos fazer agora? Olha aí, pessoal. Vamos agora começar o nosso sorteio lá do Instagram. É isso? Não é isso, produção? O sorteio do Instagram. Já podemos começar? Tá tudo certinho? Tá. Vai embora aqui um pouco de foto. Aperta o botão tirar foto. Saiu. Já apareceu o sorteador aqui. Já apareceu? Apareceu. Aperta o botão tirar foto. Já sorteou. Peraí. Vamos lá, produção. Quem foi? Quem foi? Toca lá no LCD, toca no celular pelo LCD. Isso, pra focar. Pô, Cátia, vai sim aí. É, 20 anos de curso. E aí? Dá pra ler? Pronto. Dá pra ler? Confere aí, gente, confere aí. Eu consegui ler na série ali. Teve uma temporada boa depois disso. Pô, veio outro. Clica no livro agora, meu filho, por favor. Eu vou aí. Cadê? Quem foi sorteado? Quem foi sorteado? Rios Larissa. Cadê? Deixa eu ver. Rios Larissa? Rios Larissa? Quem é essa? Vamos lá com isso. Rios Larissa com YSSA. Tem uma pessoa também muito ilustre aqui na nossa live, né? Que é a diretora, ex-diretora, não sei como é que eu posso falar. Aidil. Tá, pessoal aqui da produção. Aniversário dela essa semana. Parabéns. Olha, aqui, fala aqui. Pode falar pra ela aqui, ó. Ó, beijo nesse coração grande. A gente tá com saudade de você. Aparece de vez em quando pra matar essa saudade, viu? Pronto. Então, professora Dilza, aproveitando também a oportunidade, né? Um feliz aniversário pra senhora antecipado. Certo? E o que mais? Então, enquanto o pessoal tá ali conferindo, né? Os critérios do sorteio, eu gostaria de também mandar aí um abraço pra Dalila. A Dalila que tá fazendo toda a produção do nosso site aí, onde você vai encontrar diversas matérias aqui também, das entrevistas do podcast, professor. O senhor vai estar lá também muito em breve, lá com a gente no nosso site, beleza? Tamo junto. E assim, eu vi muita coisa do Hamilton, eu queria saber um pouquinho do Hamilton religioso, a gente não falou sobre ele. Como é, Hamilton? Me falei. Você tem alguma crença? Você acredita em algo? Falei um pouco. Antes de mais nada, professor, rapidinho. Pensamento político, esquerda ou direita? Esquerda. Esquerda. Totalmente esquerda? Depende do que você entende por esquerda. Eu posso definir, eu posso até ser muito infeliz na minha pergunta, Lula ou Bolsonaro? Nenhum nem outro. O senhor vai de uma terceira opção? Não, não vou. Se a opção que se apresenta não condiz com aquilo que eu penso, eu não faço opção alguma. Eu não gosto dessa coisa meio maniqueísta de que tem que ser X ou Y. Às vezes nem X serve, nem Y serve. E se a gente não tem uma opção que sirva, por que eu vou acreditar nessa história do menos pior?
Não tem menos pior, é ruim de qualquer jeito. Então, quando você me pergunta esquerda ou direita, o que é que você chama de esquerda ou de direita? Porque, por exemplo, tem muita gente que se diz esquerda no Brasil e que passa longe do que é ser esquerda. Aliás, são conceitos, e esse é um problema gigantesco. As pessoas dialogam sobre coisas sem ter uma noção específica do conceito daquilo que elas estão falando. Quando a gente fala de esquerda e de direita, a gente está falando de conceitos que surgiram meio que por acaso. Você acha que isso foi criado propositalmente? Não, não. O conceito de direita e esquerda tem a ver com, digamos assim, uma posição geográfica dos grupos políticos durante a Revolução Francesa. Se convoca um congresso e você tinha grupos defendendo ideias específicas que estavam posicionados no congresso em determinadas localizações. E a partir daí nasce o conceito de esquerda e de direita. Mas quando a gente fala de esquerda, essencialmente, a gente está falando da defesa da democracia, a gente está falando da defesa da participação popular, a gente está falando da defesa dos direitos das pessoas, a gente está falando de dar ao povo o poder que tanto se diz que ele tem. Quando você se afasta disso, você não está defendendo ideias da esquerda. Quando você começa a beneficiar banqueiros, quando você começa a sobretaxar a população, a cortar direitos, isso não é esquerda. Nunca foi. Embora aqui no Brasil e em boa parte da América, isso continue sendo vendido como esquerda. E isso não me representa. Isso não está de acordo com as ideias que eu defendo. Então, essa dita esquerda, eu quero distância. Eu quero a esquerda raiz. A esquerda que defende o povo. Essa me representa. Maravilha. Então aí, ó, pessoal. O sorteio já foi concluído. Parabenizar Larissa Rios, não é isso, pessoal? Aí, produção. Larissa Rios, você foi a vencedora do nosso sorteio, aqui do Polum. Cumpriu todos os critérios aqui, ó, do Polumcast. E foi premiada. Parabéns pra você, viu? Vamos continuar aqui, pessoal. É, o Matheus perguntou sobre o Hamilton religioso. Hamilton, tem uma religião? Sim. Qual que é a sua religião? Eu sou cristão. Cristão protestante? Sim. Embora, aí a gente volta para a questão dos conceitos. Hoje em dia, dizer que é evangélico e dizer que é protestante, eu fico com o pé atrás e quero saber exatamente o que isso significa para cada um. Porque o que tem de gente que se diz cristão, que se diz evangélico, que se diz protestante, mas passa longe dos ensinamentos de Cristo, tá abarrotado. O protestantismo basicamente segue os ensinamentos de Cristo? Deveria, né? Então você é protestante? Deveria. A gente costuma brincar dizendo que a gente busca ser discípulo de Cristo. Mais do que qualquer outra nomenclatura que a gente queira dar. Porque o discípulo de Cristo vai seguir os ensinamentos que ele deixou pra gente. E esses ensinamentos são fundamentados basicamente em uma coisa: amor. Amor pelas pessoas, servir mais do que ser servido, estender a mão todas as vezes que você puder estender as mãos, se mortificar para alcançar aquele ideal maior, que, repito, é o amor. Isso é ser cristão, isso é ser protestante, para mim. Se ser protestante perpassa por alguma outra coisa, não me diz respeito. Então, assim, quando eu paro para pensar no que eu vou fazer ou no que eu vou deixar de fazer, eu procuro seguir uma orientação que eu recebi logo quando eu estava bem novo no Evangelho. Isso que você está pensando em fazer, Jesus Cristo aprovaria? Isso que você está pensando em fazer vai ferir, vai magoar alguém? Isso que você está pensando em fazer é justo? E aqui eu estou falando do conceito de justiça, não estou falando do conceito de lei. Porque a lei, muitas vezes, é extremamente injusta. Quando a gente pensa no apartheid, era lei. Quando a gente pensa no holocausto, estava fundamentado na legislação da época. Quando a gente pensa na escravidão, era lei. O conceito de justiça é bem diferente do conceito de lei. Quando eu busco fazer as coisas, eu busco ser o mais justo que eu puder. E eu sei que eu vou errar, eu sei que eu vou tropeçar e vou cair. A vida é assim. Mas o crente, de verdade, ele faz tudo isso e ele erra com a consciência tranquila, porque ele vai ser capaz de reconhecer os momentos em que ele errou,
ele vai ser capaz de pedir perdão e ele vai ser capaz de levantar e continuar a caminhada dele rumo à santidade. E eu não estou dizendo que eu sou santo ou que eu serei santo no sentido de ser puro. Eu nasci em pecado, eu peco. Muito provavelmente eu continuarei a pecar, mas continuarei incessantemente tentando fugir de qualquer possibilidade de pecado. Poxa, Milton, mas como assim? Isso não é meio dual? Isso não é meio incongruente? Para mim, não. Eu sou um ser humano. O meu ideal é Cristo. É Ele que eu vou buscar. É muito interessante ouvir um homem da ciência, né? Tá falando assim, com tanta paixão, com tanto amor sobre um Deus que muitas vezes as pessoas costumam dizer que Deus não é lógico, Deus não é ciência, né? Deus é espírito, é sentido, não é quantificável, vamos dizer assim. Eu lembrei-me agora, e aí vai uma dica. Não sei quantas pessoas vão conseguir encontrar. Eu vou até dar uma buscada para manter em meu acervo. Faz muito tempo que eu não assisto um filme. Se chama Ponto de Mutação. Mas não é aquele filme hollywoodiano, não. É um filme que vai mostrar a ciência de verdade, a ciência por dentro, fazer ciência e as conexões que isso acaba trazendo com a religião. Quando eu digo que ciência e religião não precisam e não devem se degladiar o tempo inteiro, eu falo de coração. A ciência, e não hoje, já há bastante tempo, ela é capaz de te mostrar, por exemplo, que essa mesa, que nos parece sólida, tem mais vazio do que sólido. É só uma questão de como as moléculas e partículas estão se movimentando aqui, que nos dão a sensação de solidez. E como você explica isso acontecer? Como você explica eu não conseguir atravessar essa mesa, já que ela tem mais vazio do que coisa sólida? E ao fazer esses questionamentos e mostrar o porquê disso, a ciência, ela vai se aproximando cada vez mais de Deus, só com uma linguagem distinta. Enquanto a gente fica tentando atacar um ao outro, a gente não conquista ninguém para o reino dos céus. A gente não faz aquilo que Cristo fez. A gente não segue o seu exemplo. É por isso que muita gente acaba se frustrando e se afastando daquilo que ela estava curiosa de querer saber. Sim. Né? Milton, eu sei que na minha época de escola, muita gente tinha um questionamento de que você era ateu. Não sei se você é, você vai me responder daqui a pouco. Porque assim, você sempre foi cristão ou você era uma pessoa, entre aspas, assim, mundana, que não tinha uma crença, uma religião? Eu nunca fui ateu, mas boa parte da minha vida eu fiquei à toa. Eu acreditava que havia uma força maior, mas eu não sabia explicar que força era essa, o que era, como mostrá-la. Nos últimos 10, 11 anos foi que eu comecei a ter um contato maior com o meu lado espiritual. Foi quando eu comecei a me dedicar mais profundamente a estudar a palavra, a criar intimidade com Deus. E a partir daí minha vida se transformou. E você frequenta alguma igreja? Sim, eu sou membro da Primeira Igreja Batista. E o que é que você pode aconselhar para aquela pessoa que quer buscar a Deus? Antes dele responder essa pergunta, deixa eu agradecer rapidinho aqui ao pessoal aqui, aos nossos internautas que interagiram bastante. Até peço desculpas por não dar o devido espaço a vocês aqui hoje, pessoal. Quero também agradecer aí ao pessoal da Squad Hack, os meninos que produzem tudo, estão na produção aqui dessa live, né? Eles produzem casamento, eles produzem webséries, minifilmes, produzem aniversário, produzem tudo. Podem contar com o pessoal da Squad Hack aí. Agradecer também a Deus, que não pode faltar, né? Que é, claro, quem é o nosso maior patrocinador, que é quem nos deu a vida, vamos dizer assim. E eu queria também, professor Hamilton, pedir para o senhor deixar uma mensagem para as pessoas, até pegar o gancho do que o Matheus já estiver falando, pedir para deixar uma mensagem para as pessoas que estão assistindo agora. E eu queria que o senhor olhasse para aquela câmera ali e fique à vontade. Uma mensagem. Isso é uma escolha difícil. Uma escolha difícil porque a vida
acaba se resumindo nisso, nas escolhas que você faz. Você vai encontrar ao longo desse percurso muita gente te colocando lá em cima e muita gente te tacando pedra. O percurso vai ser longo, muitas vezes doloroso, mas independente de quem está te dizendo, te apontando e te falando X, Y ou Z, a sua vida tem a ver com as escolhas que você faz. Então, se tem alguém que tem que te falar as coisas de forma adequada, que tem que te apontar soluções, caminhos, é você. Por mais que você busque recursos, orientações com outras pessoas, é o seu eu, o seu interior, quem vai falar mais alto. As pessoas têm o hábito de se escorar, de amparar aquilo que faz ou que deixa de fazer nas opiniões alheias, nos conselhos alheios. Eu tenho, ao longo dos últimos anos, dito a todo mundo que conversa comigo: procure entender quem é você. Quais são as suas dores? Quais são as suas verdades? E confronte cada uma delas. Até você conseguir conhecer a si mesmo, se desenvolver, vai ser um problemão. Mas esse é um problema que você precisa encarar. Sem medo de ser feliz. Tu vai tropeçar, tu vai cair, mas se concentre no processo. É esse processo que interessa. O resultado final vai ser mera consequência das escolhas que você fez durante o processo. Caminhe. Caminhe sabendo quem você é. Caminhe determinado às escolhas que vão te completar como pessoa. E com certeza você vai ficar satisfeito com o resultado. Caramba. Inspirado. Fica aí a reflexão. E você, Matheus, deixa sua mensagem pro público de casa. Não, falei você primeiro. Pode falar. Então tá, pessoal. Agradecer a todos que estão aqui com a gente até então. E você, meu amigo, que quer ser um patrocinador dessa live também, pode procurar lá no Instagram da Poluncast, chama no direct. Se você quiser patrocinar, se você quiser apresentar o seu produto aqui no nosso podcast, fica à vontade, você vai procurar nossos colegas, nossos amigos. E lá você consegue todo o material que você vai precisar para ser um de nossos patrocinadores. Vamos lá, Matheus, deixa uma mensagem pessoal. Agradecer, né, a todo mundo, agradecer também a Milton, agradecer a Squad Hack, né, por estar fazendo essa cobertura. E também falar, gente, sobre as produções, né, do audiovisual. A gente também faz aluguel do estúdio aqui, né? Exatamente. Para quem quiser usar quem o estúdio, quiser, né? Para quem quiser. Se você tem interesse em querer, até você que trabalha com isso, não tem um local, pode entrar em contato também no Instagram do Poluncast, certo? E daí você vai ter. Vai tirar suas dúvidas, tudo direitinho. Se o orçamento caber no seu bolso, que é claro que vai caber, né? Porque a gente. Sempre dá um jeitinho. Também, isso. Sempre dá aquele jeitinho. Então é isso, gente. Fala também do próximo programa, né? Da próxima pessoa que vai ter aqui. Cara, na verdade, eu acho que é mais um segredinho, viu? É mais um segredinho. Eu tenho esse spoiler de que é uma pessoa que vem trazendo uma polêmica. Vamos ver aí, né? Pesada. Vamos ver aí. É pesada essa polêmica. Hoje nós tivemos a doçura de um homem letrado, né? De um homem da ciência aqui com a gente. O pessoal quer dar uma agitada para a próxima semana. Só pergunta, produção. A quinta-feira, a gente continua na quinta-feira? Continua na quinta-feira. Produção, continuamos produção. Na quinta-feira? Continuamos, então, na quinta-feira, né? Chegou. então uma das melhores partes. Então, pessoal, continuamos na quinta-feira também, viu? Permanecemos. E para você, mais uma vez, que quer ser nosso patrocinador, entre em contato pelo direct, chama o pessoal, você vai falar com Bruna, viu? Bruna é a menina que controla todas essas questões aí. Menina fiada, negocia com ela, que com certeza você vai gostar de ser um dos patrocinadores aqui do Poluncast. E acabou de chegar aqui, ó. Acabou de chegar a pizza do Quero Delivery, né? Patrocina aí, ó, envio do... Não vou abrir não, é surpresa, viu, gente? Essa pizza aí é um patrocínio do Quero Delivery. Agradecemos também aos outros patrocinadores, a Festmaster também, ao Chefs Club. E também agradecer aí ao Pé de Açaí, que são patrocinadores fiéis, amigos aqui, parceiros do Poluncast. Então é isso, pessoal. Eu agradeço a todos vocês por mais uma vez estar aqui com a gente até agora. E até a próxima. Tchau. tchau. Tchau.